Oi, pessoal, boa noite. Hello, como vai? Oi, Semi, seja bem-vindo. Boa noite, oi, Anderson. Oi, Elias Ceder. Hello, cheguei. Hello, como vocês estão, gente? Tudo bem? Oi, Japemã. Japemã já tá aqui também. Quem ainda? Ó, chegaram super cedo. Gostou? Faz 5 minutinhos Na na mão, mão, mano, na a mano, mão. é É esporte, esporte. vou rolar 5 na tua cara. Porque eu Eu não não fui fui com com a a tua tua face. face. Me vê na rua, me Atravessa a atravessa a rua, rua, me me evita evita um um problema problema que que eu eu vou vou te te lambrar lambrar na na porrada. porrada. Se Se não não gostou, gostou, faz faz o o seguinte, seguinte, me me banha. banha. Oi, Digol também, seja bem-vindo, Chu. O Silver Ghost também, Nepo. Hello. Como vocês estão, gente? Boa noite, boa noite. Começou uma semana como? Cansado. Oi, cafezinho, hello. Oi, Vini Stryer. Eu vou fazer duas provas. Boa sorte, Vini, nos seus estudos, nas suas provas. Quando você voltar, eu vou estar aqui. Tava falando com o Maggi, ele mostrou uma arte sua. Ah, nice. Qual arte que ele falou? Boa noite, Carlos. Best girl, boneco. Arigato. Me banha. Me banha, me banha. Oi, Rosero. Como vai? Tudo bem? Olha, olha. Aqui, ó. Me banha. Ele pediu pra eu fazer aquela arte, só que com ele no seu lugar, daquele estilo e com aquelas roupas. Ué, por quê? Que coisa, não? Muito fofarte, inclusive. Obrigada. Cheguei na live. Oi, Twin Gamer, seja bem-vindo. Hello, como vão, gente? Tudo certo? De buenas, oi, Wagner. Hello. Gente, no Twitter eu sempre faço um agradecimento completo, tá? De todo mundo que foi patrocinador nas lives. Só não tô fazendo do YouTube porque tem pouca gente, mas eu acho que eu deveria fazer também. Mas se vocês quiserem ver, eu coloco nome por nome lá, tá? Tá lá no Twitter. Mano, tô feliz. Que bom! O que aconteceu? Eu tava de viagem. Mas você tá tudo agressivo. Eu tô agressiva? Você tá falando com alguém no chat? Eu e Birius. Tô bem. Hoje trampei de manhã. E você, tá legal? Eu tô legal. Só tô um pouquinho cansada. Mas fora isso, tudo certo. Ah, sabe como é que é, né? Esses primeiros dias da semana sempre são pesados pra mim. Alguém super do Birius. Tô fazendo já que tô terminando o rascunho. Ah, nice. Ele achou muito fofo, deixa eu adivinhar. É aquela arte do. Pera aí, deixa eu pegar aqui. É essa arte aqui, ó. Essa daqui, né? Tenho quase certeza. Oi! Oi, Anderson, já dei oi pra você, mas eu dou oi de novo. Oi, Rosete, seja bem-vindo! Pão de alho! A Paneco, sei lá, pra ela ser meio que sobrenatural assim, será que alho não é ruim pra ela? Não sei. Voltei. Mas eu tô do fofo também. Ah, não é essa daqui? Ah, não acredito. Não acredito. Pessoal, alguém puder ir lá no Twitter dar um like e um retweet aqui nesse post, vai me ajudar bastante a divulgar a live. Muito obrigada a quem já deu retweet, né? Pro Jovem Mãe e Vini Destroyer. Muito obrigada também pelos retweets com comentário. Olha que estudo de pé bonito! Ah, não, mano, você não falou isso. Estudo é pé. É o pé. Já do boneco. Ó, se vocês oferecerem coisas pra boneco e não pagarem, depois ela vai atrás de vocês. Aí a culpa não é minha, entendeu? Aí é você que ofereceu, pô. Crewpack, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Espero que você goste da live. Hello! Salve, fia. Você aceitou os pulo? Pulo? A música que seria You Go to the Gym Because. Eu não conheço essa música, não. Mano, eu vou comentar e dar like. Valeu, valeu. Isso ajuda bastante. Os likes também, tá, gente? Tadã! Tadã! Esse é o desenho do jeito que a gente deixou da última vez. Testemunhas de Jeová, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Espero que você goste da live. Quem diria que Testemunhas de Jeová teria interesse, né? Aqui, ó, no desenho, na fanart da Yae Miko. Que inusitado! Boa noite, boa noite. É brincadeira, tá? Essa é uma zoeira com o nome. Mano, eu vou comentar e dar like, nice. Aceita os pulos. O que que seriam uns pulos? Quando alguém fala assim pra você, ou aceita uns pulos? Que é, mano? Eu não manjo, eu não manjo. Boa noite, boa noite. Eden Ribeiro, também seja bem-vindo. Hello! Oi,
Olá, buenas noches, buenas noches, buenísimas notícias. Notícias, uma louca qualquer, seja bem-vinda, como vai? É tipo quebra-galho, uns pulo. Você quer uns pulo, tipo um quebra-galho? Não tem um santo que aceita pulos com forma de pagamento? Tem! Tem! Qual santo que é? Pera, eu vou lembrar. Meu Deus, não vou lembrar! Não vou lembrar qual que é o nome do santo que aceita os pulos. São Longuinho, isso, o Zero mandou. São Longuinho. Se você me ajudar a encontrar o pé perfeito, eu dou três pulinhos. Estou bem, você? Eu também, também. O São Longuinho. Mano, o nome dele é Longuinho mesmo, é tipo um. Tipo um apelido, assim. Que Longuinho é um nome engraçado, né? Oi, Lobauzinho, seja bem-vindo! Você tá de made na arte? Hã? Essa arte aqui? Não sou eu, não! É a Yae Miko, gente. Pera aí, eu vou até abrir também o arquivo com as referências dela, né? Eu fiz dois arquivos dessa vez, ó. Essa personagem aqui, que eu ainda tô fazendo ela, né? Daí acho que confunde um pouco. Mas eu quero fazer ela num Termas. Provavelmente adaptaram o Longino. Será que é por causa disso? Ah, não acredito. São Longinos? Gente. A lança de Longinos. Quem lembra? Quem lembra? Oi, oi. Provavelmente adaptaram. Tá ficando legal. Obrigada, Alexandre. Que bom que você tá gostando. Eu vou botar um cabelo nela, né? Porque, pelo amor de Deus, ontem foi o dia dos carecas. Foi ontem, né? Ontem foi o dia dos carecas. Gente, parabéns, atrasado para todos os carecas. E assim, vamos deixar. Agora que já passou o dia dos carecas, vamos deixar a Yaimi com menos careca, né? Pelo amor de Deus. Ela tá careca desde o início. Eu comecei a desenhar ela pelo pé. Isso é raríssimo, tá, gente? Eu nunca começo o personagem pelo pé. Boa noite. É que desculpa perguntar qualquer coisa, mas qual programa de VTuber você usa? Eu tô hiper interessado. Então, Eden, eu não sei se você conhece meu canal do YouTube. Eu conto tudo essas coisas lá. Eu pretendo postar vídeos novos, inclusive, sobre isso, tá? Estou me organizando certinho para sair tudo bonitinho lá, porque eu não quero deixar dúvida para ninguém, entendeu? Mas o programa que eu tô usando é o VTube Studio, tá? Ele se escreve assim. Ele é o melhor programa de rodar VTuber 2D presente no mercado agora, tá? Recomendo ele bastante. Eu estudo bastante sobre isso, então acho que eu posso recomendar assim. Que eu testei muitos programas antes desse, e realmente ele tá melhor agora. Aí vamos ver aí, né, nos próximos meses, se vai ter lançamento de algum. De repente algum até passa, né? Mas eles estão sendo muito bons, eles estão atualizando sempre. Opa, vou conferir. O meu é bem simplão, porque é o Vroid. Ah, mas o Vroid é pra VTuber 3D, né? O VTube Studio é pra 2D. Aí são modelos diferentes. Opa, bom dia! Oi, Wintwolves! Como vai? Tudo bem? Hello! Curirim tá fazendo festa! Mano, sim! É o dia do Curirim! Já tem o horário da minha live da Twitch. Voltei, tela. Eu tinha ficado estranho. Dá uma atualização aí que volta, mano. Ah, vou aproveitar e ligar aqui a meta nova. Acabei esquecendo. Ah, não, não! Quê? What? Buguei tudo! Aí, deu certo, voltei. Perdão, gente. Eu decidi colocar na meta. A próxima meta vai ser pra live de Fine Cassino. Quem tá com saudade da live de Fine Cassino vai ter. Tá bom. Nossa, que curva bonita. E de primeira. Parabéns. Mas o Kuririn, ele tem cabelo só às vezes. Só às vezes. Opa, bom, e vocês? Eu tô bem também. O cronograma tá bem diferenciado. Sim. Inclusive, gente, tem novidades para vocês. É o seguinte, semana que vem eu decidi fazer um roleplay diferente aqui no canal. Eu vou passar a semana inteira fazendo um cruzeiro com vocês. É como se a gente estivesse no cruzeiro, todo mundo junto, entendeu? A live vai ser no cruzeiro, entendeu?
E daí, para isso, eu vou alterar algumas coisas na minha modelo, né? Vou fazer um modelo com roupinha assim de praia e tal, para ficar no cruzeiro. Aí, por isso que no domingo eu vou estar fazendo essas alterações. Então, na live de domingo, 3 horas da tarde, eu vou montar, editar a minha VTuber para colocar uma roupinha, né? Um biquininho, alguma coisa ali. Vai ficar bem marítimo. Preparação Semana do Cruzeiro, então. E daí semana que vem todas as lives vão ser relacionadas. Opa, roupa de praia, sim, roupa de praia. Antes que o verão acabe, né? Pelo amor de Deus. E as lives fixas aqui do canal são sempre terça e quinta, às 8 horas da noite, e domingo, 3 horas da tarde. Então, pra quem ainda não sabe os horários certinhos, são esses daqui. Se quiser, pode até printar. Print agora. Print agora, eu vou fazer uma pose. Printou? E no YouTube eu também faço lives, só que é fazendo VTubers, né? De segunda e quarta, às 3 horas da tarde. Então amanhã tem live também. Banho! Oiê, oi Murilo, como vai? Tudo bom? Hello! Não vou poder ver, eu fico enjoado. Eu vou usar um estabilizador de câmera, fique tranquilo. O estabilizador de câmera vai tirar o O outono enjoo. começa dia 20, então vai ser depois que acabar o verão. Sim, tecnicamente sim. Mas vai continuar calor de todo jeito, né? Brasilzão. Nada nos impede de curtir um pouquinho aí na piscininha. Tentar deixar bem fiel ao personagem original aqui. E daí tem um pequenininho aqui. Aí agora do outro lado. How can anybody have you? Gostaram dessa música? Eu peguei ela eles usaram essa música na série do BoJack. Aí eu peguei. Ixi, estão batendo aqui. Oi, tem live. Pera aí, gente, vou mutar. Meu pai tá aqui. Só um minuto. Já foram presos, já. Voltei, voltei. Essa playlist é nova? É, mais ou menos. Eu tô sempre incrementando ela, né? Oi, Pikachu Chan Gamer, seja bem-vindo. Oi, eu vim de raid aqui ontem, mas como eu tava na conta do meu pai, eu não podia seguir. Relaxa, relaxa, seja muito bem-vindo. Quem que foi preso? Lissander! Tá 0% seiso! Onyo! Mas também com um desenho desse, né? Um desenho desse. Inclusive, muito obrigada, Nepo, pelo beat. Já tá contando aí pro Fenecassinão, ó. A meta do Fenecassinão tá com um beat. Eu não sei por quê, mas aí a Emiko, ela tem uma cara de má, vocês não acham? Ela não parece, tipo, maléfica? Pra mim, ela tem muito cara de maléfica. O que é seiso, gente? Eu não sei. Relaxa, eu te explico. Seiso significa puro. Então, a paneca, ela tá medindo o seu índice de pureza, entendeu? É quão puro você é. Então, se você tiver 0% seiso, significa que você está horny, você está safado, entendeu? Oi, Boa Mr. noite, Barsalski, boa noite! jovens. Boa noite, muito obrigada por se inscrever de novo, arigatou! Muito obrigada por todo o apoio, Mr. Barsalski está sempre aqui, ó, com a gente. 6 meses já que ele está me apoiando, muito obrigada mesmo, arigatou! Ah, tá! Ela tem cara de Yandere na Ultimate, Yandere. É, ela tem uma. Sei lá, assim, pra mim ela parece um pouco má, sabe? Sabe? Estou em 6,90%. Nossa, 90% tá ótimo. Quem tira 100% vai pro céu, hein? Aí só porque eu tava na RPG. Mais 18, certeza, mano, certeza. Exatamente por causa disso. A Paneco, ela faz uma busca aí no teu PC e dela descobre tudo. Aí ela vai lá e coloca a porcentagem. Pena que é terrível. Ela é meio malvada mesmo. Olha lá, o Aspect me falou. Na lore, essas coisas. Porque eu ainda não cheguei nessa parte, mano, do Jojo. Eu não jogo muito, né? Mas hoje eu tava jogando Lost Ark pra experimentar.
Mais um pouquinho. Eu tô gostando de Lost Ark, mas assim, ainda não consegui me envolver, sabe? Eu ainda tô nas primeiras partes, assim, eu não tô muito envolvida ainda. Perna de zumbi, ô louco. Falando em pureza, coloca um Tori atrás da Miko. Um Tori? Por quê? Ela tem um Tori? Tori é pássaro, não é? Ah, tá, não. Tori não é pássaro, não. Ou talvez seja. Ai, que lindo isso aqui! Olha! Deve ser montagem. Ah, Minitão, que fofinho! Não, é o portal do templo, gente. Acho muito lindo, Tori. Vou colocar assim. É, eu tinha pensado em colocar uma casa. É tipo assim, tem a casa de banho, né? Que é onde fica o Bonki. Errei o japonês, mas tudo bem. Até tem uma regra aqui de como constrói. Vou pegar uma imagem de referência aqui pra gente. Essa aqui, ó, tá bem bonita. Vou colocar aqui, ó. Ó, daí eu queria fazer esse termas aqui com essa casinha de banho no fundo. Acho que fica legal. Aí a gente pode pôr um tori. Deixa eu ver aqui mais pra baixo. Deixa aqui de reference. Reference for us. Por enquanto eu tô mexendo mais na Yaemiko, eu vou deixar assim pra eu ver a cara dela. Itni-san, Oshinoi, seja bem-vindo, como vai? IHR, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Espero que você goste da live, hello. Fazendo uma fanart da Yaemiko aqui. E é uma pose um pouco difícil. Eu espero estar fazendo certo. Ah, eu ainda não inverti pra ver como é que tá. Vamos ver se deu certo ou se tá tudo errado. Ai! Tá um pouquinho errado aqui, né? Tá um pouquinho errado os pés aqui. Essa parte aqui, por mais que eu queira deixar ela achatada, eu acho que ela não tá do jeito certo. Acho que tem que ser mais assim, né? Uau! Doando anônimo porque 96! eu não sabia que você marcava no Twitter e tenho vergonha. Todavia, rumo ao mundo VR, vrum vrum. Se você quiser, eu não marco. Muito obrigada, pessoa 96. Eu não sei, deve ter nascido em 96, né? Tá pertinho do ano que eu nasci. Muito obrigada pelos seus R$ 9,72. Arigatou, muito obrigada. Já tá contando pra meta, gente, da placa de vídeo. Gente, as placas de vídeo estão subindo o preço de novo. Eu não sei o que eu faço. Será que eu compro agora ou espero mais? Algum especialista em economia pode me ajudar? Por favorzinho. Por favor. Eu não sei o que fazer. Help! Mas muito obrigada mesmo. Vai me ajudar muito, viu, gente? Toda ajuda conta. Obrigada por apoiar minha arte. Arigato! Tô adorando a composição, tá ficando bem legal. Obrigada! Que bom que você tá gostando. Eu tô gostando também. Só que precisa de algumas correçõezinhas, né? Aqui a inclinação da boca não tá boa também. Eu acho que é mais assim, sabe? E Flap, obrigado pelo follow também, seja bem-vindo. Espero que você goste da live, boa noite. Hello. Pior que eu não faço ideia. Ah, não. Não tem como saber. Fim de uma pandemia, meio de uma crise econômica, começo de uma guerra mundial, tudo muito instável. É verdade. Mas adivinha o que que eu vou fazer? Faz um day Desenho trade. de Se as Warfob. ações subirem, você compra a placa. Se elas caírem, você declara falência. Não, gente, pra fazer day trade tem que saber muito. Eu não sei nada. Muito obrigada, cafezinho. Tô não usando Pure Heavy pra salvar as referências. Como vocês usaram hoje e achei melhor do que deixar dentro do programa que tô mexendo. Sim, Wagner, eu uso sim. É que só dessa vez eu tô experimentando de outro jeito aqui. Eu sou assim, eu fico experimentando as coisas. Eu nunca faço uma coisa só. Eu sempre tô experimentando. Isso é uma coisa boa e ruim também. Mas, por exemplo, lá no Rio Zero, lá no canal do YouTube, né? O VTuber que eu tô trabalhando agora, eu tô fazendo no Pure Ref as referências. Até pra deixar o arquivo mais limpinho, assim, né? Isso daqui eu deixei em outro arquivo mesmo. Aí tô vendo o que compensa mais. Eu acho que é interessante fazer Jogue na assim. loteria. Se ficar milionária, você compra. Gente, não, para tudo! Para tudo! Para tudo! Pelo amor de Deus, gente, me ajuda, me ajuda.
Hoje o meu pai apareceu com os joguinhos. Ele comprou os joguinhos para jogar na Mega Sena. Eu fiz uma aposta. Eu fiz uma aposta para. É, o resultado sai amanhã, gente. Pelo amor de Deus. Me ajuda. Eu juro que eu divido com todo mundo, mano. Eu divido. Eu quero muito ajudar meus amigos também. Imagina se eu ganho um pedacinho daquilo. É muito dinheiro, muito dinheiro. Eu não sou muito de apostar, não, mas é que realmente ajudaria muito agora. E eu poderia ajudar um monte de gente boa que eu conheço que não tem oportunidade, sabe? E daí eu vou conseguir fazer essa pessoa ter oportunidade. Se ganhar e dar sub, eu dou sub sim, pode deixar. Depois que eu descobri o PewRef, todo mundo é bem melhor que deixar várias abas abertas. Sim, com certeza. Eu também acho, só que assim, eu acho esse daqui útil para quando você quer puxar cores, né? Que aqui você pode vir com conta-gotas e pegar a cor já, entendeu? Eu achei isso útil, daí tô testando. Eu tenho 1% para eu comprar um PC gamer. Ah, não, quero 1%. Relaxa, relaxa. Obrigado. Mano, eu muito dividiria. Eu ia ser tipo a primeira streamer, a primeira VTuber ganhar na Mega Sena e dividir com o chat. Dividir com o chat todo, tá ligado? E meus amigos que faz stream tudo, vou mandar uns donate bem bom mesmo. Não perco de fazer um bolão no trabalho, vai que todo mundo ganha e eu não. É verdade, é bom, né? Pra gente já ficar todo mundo amarrado. O Panek falou que eu ia ganhar, tô esperando até agora. Você jogou, né? Se você jogou, há chances, mano. A paneco é esquisita, mas vai que. Vai que, né? A gente tem que tentar. Se a gente não tentar, a gente nunca vai saber. O meu pai, ele joga até, assim, bastante. Mas eu nunca Se sei tiver quando ele tá ganhador na jogando. cidade, dá a Feneguela. Pode ter certeza. Nossa, tomara, tomara. Eu ajudaria muito, gente. Principalmente quem eu vejo, assim, que tem muito talento, mas não tem condição, sabe? De assim, fazer um curso ou fazer alguma coisa que vai ajudar ela a trabalhar, a deslanchar mesmo, sabe? Eu ajudaria super, mano. E claro, né? Tem também as organizações aí para ajudar quem tá passando por necessidade. Só que daí essas pessoas eu não conheço, né? É diferente daí. Oi, oi! Oi, João Pedro, seja bem-vindo! Como vai? Tudo bem? Boa noite! Hello. Oi, Leque também! Que bonitinho o coelhinho dançandinho. Ele tá dançando com o martelo? Depois de ganhar, só vai deverar uma pro boneco. Tá suave. Tá suave, gente. Depois a gente vê, né? É igual no Supernatural. Primeiro você faz o trade da sua alma, depois a gente vê. Ai, ai. Acho que é um chocalho. Ah, entendi. Ele tá assim, chacoalhando o chocalhozinho. Agora entendeu. É que emote é tão pequenininho, às vezes fica difícil de enxergar, né? Eu acho que esse pele ficaria melhor mais assim, né? Eu acho que vai ser o seguinte, ó. Vai ser tipo assim, e daí o dedinho vai estar aqui. Tô jogando Fort Nelson. Oi, oi. Um Orion de Fusca. Seja bem-vindo. Hello. Sua boneca é muito fofa. Você gosta dela? É a Paneco. Ela tem algo de amaldiçoado nela. Mas a gente gosta dela mesmo assim. Opa. Não era pra voltar tanto também, não. É chocalho, é chocalho. Quero fazer carinho nela, fincando uma espada. Pior que você ficar a espada, não acontece nada, né? Porque ela é de pano. Não vai acontecer nada. Como derrotar Paneco, né? É sal rosa do Himalaia. Foi o que a gente usou no exorcismo.
Tentar fazer uns dedinhos mais delicados aqui. Turu. E eu tô desenhando com o desenho espelhado. Vamos ver como é que vai ficar depois, né? Mas eu tô ficando boa até. Tipo, antigamente, espelhava e eu via mais erros que agora. Eu acho que eu melhorei. Oi, Glauber, seja bem-vindo. Boa noite, Isaac também. Hello, como vocês estão, gente? Como tá indo a semana de vocês até agora? Luva do Thanos tava nesse dia também, eu lembro. Tava assim, gente. Teve um monte de coisa que a gente trouxe pra invocar Paneco. Sim, mesmo ela sendo agiota e nos ameaçando nos matar, nós ama. Eu vi um meme que eu vou modificar. Mano, adoro modificar meme também. É muito divertido. Acho que no final esse dedinho ficou é grande. É tudo perspectiva, gente. Aqui o dedinho tá mais perto da gente. Aí ele fica maior, entendeu? Não tem problema, a gente vai ajeitando. A gente vai ajeitando, vendo como é que fica melhor. Aí, achei que ficou um pouco mais naturalzinho. O pé assim, daí aqui, acho que ele seria mais assim o desenho, né? E o que que vocês acham? Tá legal? Vou desvirar. Tadã! Sucesso! Achei que ficou bom. Ajudou, ajudou. Essa técnica ajuda. Eu vou bem, Fenequinho, você? Eu vou bem também, muito obrigada. Eu só tô um pouquinho cansada, mas fora isso, tudo bem. É que também, esses dias da semana, assim, segunda, terça e quarta, são dias bem pesados para mim. Aí depois fica mais de boinha. Mas essa semana em específico, vai ter reforma aqui no quartinho, gente, pra deixar as lives ainda melhores. Oi, boas noites, irmã do Gil. Boa noite, seja bem-vindo. Como vai? Tudo bem? Eu vou tomar água às 3, sem ligar nenhuma luz, meu Deus. A paneca que é abusadinho. Mano, eu tenho um. Lá no meu TikTok tem um vídeo que fizeram um meme disso. Tipo, quando eu vou pegar água às 3 da manhã sem acender a luz. Aí tá tudo escuro, aí vem um espírito do nada, assim. É muito bom. Gritei pra caramba, da minha época de chaleirinha. Parei, né, gente? Porque eu morro de medo, literalmente. Eu faço mal. É que abusadinho. É que abusadinho. Fofurão exagerou, hello. Ctrl S, obrigada, Setsuna, por lembrar de salvar o desenho. Tá salvo. Tá salvo. Pera, tem mais cabelo aqui pra desenhar, que eu não desenhei ainda. É, mesmo na lateral, né? Tem bastante coisa. Vou colocar ele meio que dobradinho aqui, que eu acho que fica charmoso. Aí essa parte aqui a gente pode pôr, tipo, meio que se apoiando aqui no ombro. Acho que vai ficar legal. Tem os cabelos ondulados. Enfim, memes. Memes são tudo de bom. Memes fazem nossos dias felizes, né? Tem uma coisa que me arranca a risada, independente do que tá acontecendo, é meme, mano. Eu posso até não dar assim gargalhadas e tal, se eu tiver mal, mas. Mas ajuda muito. Opa, mais alguém foi preso! Quem que foi? Quem que foi? Exagero, foi preso, mano, coitado! É tipo, as primeiras vezes que ele manda. Deixa eu ver o meu. Ah, tô tranquila, 70%. Tô suave, suave. Mano, esse daqui é uma orelha mesmo, né? É uma orelha. Aí o rosto dela tá virado, então a orelha vai estar tá meio que um pouquinho mais para cima aqui, eu acho. Mas não sei se vai dar pra ver. Ela nunca levanta as orelhas, mano? Tá sempre com a orelha pra baixo? A olheira. É uma orelha cabelo. É tudo ao mesmo tempo. Oi, é o Rabadon, Nox também, Nox BR.
Ah, tá todo mundo de boa, ninguém mais ser preso. Achei que ia entrar a fila, todo mundo preso. Oi, Pedro Spider, seja bem-vindo. Mano, eu tinha esquecido o presente dia da mulher para as minhas professoras. Daí eu peguei meu caderno e escrevi chocolate e recortei daí para elas. Que... Twin Gamer, coitadas, o que que elas falaram? Elas agradeceram? Coitadas, mano. Imagina você ser professora, né? Você já ganha pouco. Aí vem o piá e te dá chocolate de presente. Um papel escrito chocolate. Eu ia falar assim, obrigada. Sorrisinha amarela. Puta sabedoria desbalanceada. Isso não parece muito o que uma professora diria, mas ok, né? Sei não, hein? Ai, ai. Ó, uma orelha cabelo. Uma orelha cabelo. Ok, daí aqui a gente pode começar o cabelo do fundo. Cabelo do fundo é liso mesmo. Tem esse cabelinho aqui. Peraí, tem mais cabelo ainda. Ué, mas aqui no 3D tem e aqui não tem. Eu estou confusa. Estou confusa. Acho que dá. Acho que é assim. Daí aqui tem um mais curtinho que vai até o queixo. Aí depois tem esse que desce aqui no. Aqui. É um negócio sim, mais ou menos. Os brincos, peças, orelhas, por isso que ela não levanta. Nossa, realmente, uns brincão, né? Agora que eu reparei. Caraca! É um brinco gigantesco. Ela prende em cima ainda. Sua louca! Essa do masoquista. Ah, não, mano. Isso aqui é tortura. Não pode, não. Ibama! Não pode. Coitada da Yaimiko. Coitada da raposinha. Ela tem um brinco gigante enorme aqui. Negócio assim, mano. Que absurdo. Piá, piá, mano. Oi, Noelle, seja bem-vinda, Noelle Akira. Como vai? Tudo bem? Essa história é tão real como como uma nota de R$ 3. Na verdade, eles falaram criativa. Não, eu acho que ela não diria isso. As professoras de hoje acho que não conhecem os memes. The memers. Uma ou outra deve conhecer, né? Mas. O Nepo já mandou a verdade. Eu também, você? Eu também, também. Que absurdo. Que absurdo. É tipo o chapéu do Jotaro, todo misturado com o cabelo. É tipo tudo uma coisa só, entendeu? O cabelo é a orelha e o chapéu é tudo junto, cara. Faz parte do ser, entendeu? Todinho bem gelado, que delícia, sim, mano. Queria. Esse negócio é tipo uma joia que fica atrás da cabeça dela. Agora eu estou intrigada com designers. É que Genshin tem muitas dessas coisas, né? Ah, dá pra gente fazer um efeito legal aqui na água, hein? A água, ó, a gente pode fazer o cabelo dela meio que caindo assim na água, acho que vai ficar belíssimo. Ó, fazer um negócio assim. Com as mechas, tipo, repousando na água, tá ligado? Acho que vai ficar muito bonito. Só que é mais pra baixo, né, dona Feneco? Você não tá vendo, não? Aí aqui, ó, onde tem a água. Aí aqui, ó. A gente faz o cabelão dela repousando aqui na água. E daí aqui embaixo ele vai estar, né, caindo aqui. E se eu mostrar uns memes pra minha mãe, ela fala: quem são esses? Você não tá conversando com gente estranha, não, né? Mano, muito boomer. Tadinha, tadinha. Ela só fica preocupada. Ela fica achando que são pessoas assim, tipo, você tá tendo contato direto. Você fala: não, mãe. Aqui são os memes da internet. Eu virei assaltante no Fortnite, tava tirando o PVP com o Zé Carrinho. Zé Carrinho? Quando ele saiu, eu roubei dele. Mano, é pra isso que serve, mano. É pra isso que serve. Se tem essa opção, tá valendo, cara. Se tem essa opção no jogo,
Tá valendo. Inclusive, eu terminei de ver aquela série do Cuphead. Vocês já assistiram? É bem legal. Não é nada assim extraordinário, mas eu achei muito lindo a arte, sabe? Achei de bom gosto. Os episódios são divertidinhos, assim. Bom para você assistir enquanto você come, sabe? Tipo almoço, janta, assim. É super bom. Quem disse que dois corpos não ocupam o mesmo lugar não conhece o chapéu do Jotaro. Ai, mano, agora eu fiquei curiosa. Eu quero ver. Cadê o chapéu do Jotaro? Pera. Jotário. Ops. Ah, agora eu entendi. Aqui, ó. É tipo, mano. É pior que real. É verdade, mano. Nossa, buguei a minha mente. Olha só, o cabelo dele começa onde o chapéu termina. E tem tipo uma parte que já é cabelo aqui, né? Será que na verdade o chapéu dele é só essa parte da frente, assim? Ele é tipo um chapéu cortado no meio? É tipo aquele sombreiro, tá ligado? Que fica assim na frente. Não é sombreiro, tem um nome. É um negócio de esportista, assim. Ah, Jotaro, tô te manjando. Aqui, ó. Adorei, mano. Eu nunca tinha reparado nisso. Meu Deus. Meu Deus, eu tenho que assistir essa série. Passou da hora já. Eu já. Você gostou, mano? Coitado do motorista. Eu vi três episódios até agora. O que que você achou até agora, Setsuna? É que tem algumas séries também que a gente tem que, assim, meio que insistir um pouco, né? Jojo é bom. Todo mundo fala que é bom, mano. Achei muito bom. Ó, legal. Vou assistir também. Vai ser o próximo, então. Eu peguei do Cuphead pra assistir porque é curto, né? Eu pensei, ah, vai ser de boa. Vai ser tranquilo. Eita, cabeção! Resgataram o cabeção. Oi, Zerão, você seja bem-vindo. Como vai? Tudo bom? Vou colocar mais cabelos aqui. Não satisfeita, fui lá e pus mais cabelos. É o Pet, Pet! O Pet vai gigante. Pet-pet do cabeção, sim, mano. Olha o tamanho desse pet-pet, mano. The Big Pet-pet. Olha o Minitão, que gracinha. Muito bom, muito fofos. Muito fofos. Vou ligar o aleatório aqui, daí ele pega qualquer parte aí da playlist. Não foi não, tá com problemas esse aplicativo, mano. Oi, MS Delay, seja bem-vindo. Como vai? Tudo bom? Boa noite, Feneki. Oi, Gavaseki. Hello, boa noite. Como vai? Tudo bom? Só eu que acho o Fena cabeça bonitinha. Não, mano, eu acho que, sei lá, tipo, as primeiras vezes que eu usei, eu fiquei achando que fiquei com cara de rato. Não fiquei, tipo um camundongo. Olha só, eu acho que eu consigo ligar aqui só pra gente. Olha a minha cara de camundonguinho. Eu sou o Jerry. Overdose de fofura. E aí, a gente coloca o um negócio aqui? Acho que sim, né? Bonito. Eu sempre. É sempre assim, gente. Eu penso, vou fazer Tem simples. camundongo. Aí eu vou lá e faço um negócio mó capirotesco. Como é que é? Fene camundongo! Fene camundongo! Ai, camundongo é tão fofinho. Camundongo é muito fofo, mano. É tipo um rato tibi. É um mini rato, mano. Finalmente, alguém que acha camundongo fofo. Eu adoro. Mano, uma vez tinha um camundongo. Ei, minha mão voou. Oi, oi, minha mão tá aqui. Hello. Ué. Aí, tá tudo certo. Fantasma, por favor, se retire da minha sala. Eu estou fazendo uma live, beleza?
Não quero que você fique botando a mão aqui na minha câmera. Finalmente alguém que acha camundongo fofo. Então, uma vez, descobri que tinha um camundongo em casa, assim. E ele ia lá. Eu tinha uns. Eu tinha uns. Eu não sei o nome daquilo não, mas é tipo um esquilinho, assim. Um esquilinho de rabinho peludo, assim, só que bem pequenininho. Ganhei, assim, dos amigos do meu pai, eles deram pra gente cuidar. Daí, beleza, fiquei cuidando. Aí vinha um camundonguinho sempre roubar a comida deles. Mano, era muito fofo. Ele era todo cinzinha. E, tipo, muito fofo, os olhos bem grandes, assim, muito fofinha. É tipo uma micro chinchila, uma chinchila bem magrinha, bem pequenininha. Criou vida própria, assim. Pantasma. Não, patasma, patasma. Não tem vida própria. A mão tem. A mão dela. Mano, eu não sei o que aconteceu. Minha mão quebrou. Enfim, daí. Mano, eu vi ele bem de pertinho. Pena que teve um final triste. Mas a gente não precisa comentar sobre isso. Não quero deixar vocês tristes hoje. A gente tá aqui é pra ficar alegre. Pessoal, quem puder ir lá no Twitter, dá um like, um retweet, vai me ajudar bastante a divulgar a live. Esse post aqui, ó, do Croqui. Muito obrigada a todo mundo que já deu retweet, Arnok, Kendall, VTuber BR, Twitter, VTuber. Opa, Rio Zero vai ser VTuber também. Nepo, Japemãe, Vini Destroyer. Muito obrigada aos tweets com comentário, Anderson, Kiba. Oh yeah, vai ficar muito bonito esse desenho quando acabar, hein? Muito obrigada pelos likes também, gente. Sempre ajuda. Muito obrigada. Esse roedorzinho vive um pouco de tempo, mas já criei um monte de hamster. Ai, hamster é tipo 2 anos, não é? Em média, o que eles vivem. Eu acho tão pouco. É por isso que eu não tenho hamster, senão eu teria. Oi, Vinex, te conheci por causa do Kindred. Amei suas lives. Oi, Ninja Tailu. Que bom que você gostou. Fiquei muito feliz. Seja muito bem-vindo. Mas por que o Kindred? Foi por causa daqueles vídeos compilados que tem várias pessoas? Pior que o rato é um bichinho fofo, mas transmite uma doença e é ruim. Então, exagero, se o rato nunca pegar a doença, ele não transmite a doença, entendeu? Então, se você criar, por exemplo, se for ratinho de criadouro, aí não, quase não tem risco de pegar nada. A não ser que ele tenha contato com outro. Ah, por causa do gank, verdade, verdade. Ele gankou esses dias. Hantaro, Hantaro! O Aurélio e o Tureco. Fineco, me perdoe, mas o quê? Bonk! Ah, entendi! Altos RT, sim. Acho que a maioria de roedores pequenos vive pouco. Não é triste, eles podiam viver mais, né? 2 anos é pouquíssimo. O problema de hamster é que tem que dar muita atenção. Você acha? Eu não sei, eu nunca tive hamster, então. Triste, né? Eu tô achando esse negócio meio torto. Pera aí, eu vou fazer ele de novo. Quais são as coisas que, tipo, o hamster precisa de atenção, assim? Estou curiosa. Tipo, precisa que brinque com ele ou é atenção, tipo assim, ah, limpar a caixinha, essas coisas. Porque quando eu era pequena eu tinha dificuldade para cuidar assim, mas hoje tá um pouco mais de boa assim. Da minha gata eu cuido bem. Eu acho. Metabolismo muito rápido. Ah, é por causa disso? Ah, que dosinha. Hamster não precisa de muita atenção, não. Agora porquinho da Índia precisa. Por quê? Qual que é a necessidade dele? Meu Deus, a mão de novo! Fantasma, por favor, pare de entrar no meu quarto e colocar uma mão aqui atrás de mim. Obrigada. Porco da Índia vive de 4 a 8 anos. Ah, é bastante. Já é bem mais, né? Hamirti, Hamirti. E aí, Chu, tudo bem? Eu dei oi pra você a hora que abriu a live. Eu até devo ter confundido com porquinho da Índia. Ah! Mas é que porquinho da Índia é bem diferente de hamster. A mão possuída! Mano, pior que, tipo, não é sempre que buga minha mão. O negócio do cabelo dela é assim, né? Depois ele vai vindo pra cá, assim. Aí aqui, como a gente tá vendo meio que de baixo, aí vai ficar assim, né? É isto. Pronto, agora tá certo.
A gente tá ficando pirga, você gostou? Fico muito feliz, olha só a pose toda. Eu acho que eu vou até abrir outra janela pra dar pra ver a arte toda. A gente bota aqui embaixo, assim. Não, não assim. Assim, ó. Esse daqui fica na lateral de tudo. Não dá. Ué! Não! Não era isso que eu queria fazer. Eu queria pôr esse só embaixo desse aqui. Isto. Aí dá pra ver ela inteira aqui enquanto eu mexo aqui nos detalhes. Ué! Bom dia! Oi, Jaquex! Minha mãe queria um coelho, mas a gente não tem muito espaço em casa. É, coelho eu acho complicado, porque, tipo, não tem como controlar ele, né? Ele sai cagando em tudo. Eu acho complicado isso. Tipo, do nada, um zilhão de bolinhas, assim. Eu só sei também porque uma amiga minha tinha, quando a gente era pequena. Daí eu me lembro das bolinhas espalhadas. Mas coelho é super legal. Esses dias eu fui num shopping e tinha uma pessoa andando com um coelho no colo. Inusitado, né? Nunca tinha visto isso. Tipo, cachorro, né? Já tinha visto. Até gato passeando. Mas coelho, não. Obrigada pelo follow, Bielzinho. Seja bem-vindo. Bielzinho Dias, como vai? Boa noite. Hello. Como eu ouvi, estudo de perspectiva. Poggers. Que você tá achando até agora? Não é um estudo tão intenso, porque a perspectiva não tá tão, né? Tão forte assim aqui. Mas a questão da distância do pé, essa parte da perna em relação à outra e o resto, né? Eu acho importante. Sucrilhos, adoro sucrilhos, aceito. Obrigada, Jessie. Também dos sucrilhos. Mentira, é brincadeira. Sou novo, seja muito bem-vindo. Bielzinho, o zoado é que as fezes de coelho parecem. Ah, não, Nescau Bulls! É verdade. Ai, que nojo. A perna tá bem da hora. Você gostou, Kyoshi? É, fazer esses traços aqui ajuda a gente ter uma noção do volume. Casada, um anafio. Vai canome. Né? Fazer essa grade, assim. O problema vai ser depois. Quando não tiver a grade, será que a gente vai conseguir entender que isso aqui não é chapado? Gosta de isopor? Hã? Na verdade, eu odeio isopor. Eu queria que isopor não existisse. Saguadinho de isopor, muito bom. Eu não conheço esse, não. Pena que querendo atrair pessoas com feitiço de pé na live. É mentira, gente. Foi sem querer. É tipo assim, a gente foi tendo as ideias. Daí a gente votou em fazer ela no Termas, né? Aí eu peguei, beleza, o Termas. Daí eu pensei, como que eu vou fazer ela, tipo, de um jeito que apareça bem ela, que fique uma pose interessante. E, tipo, no Termas, eu pensei, ela pode estar dentro da água, só que só da cintura pra cima, né? Como que seria? Daí eu pensei, ah, eu gosto tanto quando aparecem as pernas. Daí eu pensei, não. Sugeriram colocar os pés pra fora. Daí eu pensei, vou colocar os pés pra fora. E assim vai. Vai vender muita comissão. Ah, não, mano, ah, não. Fené, como a mãe tá brigando com o namorado dela, me ajuda? Como assim? Um Orion. Que é uma dica, fique longe, deixa os adultos se resolverem lá, tá? Não se mete, não. Isso aí você não precisa se preocupar, porque brigas são muito comuns, tá bom? Acontece com todo mundo. Agora, se a briga ficar feia, aí é melhor você pedir ajuda de alguém, tá bom? De repente, alguém da sua confiança, se você tiver um tio, um primo, uma tia, alguém que seja bem legal com Não você. gostou? Faz 5 minutinhos Qual que é a reclamação? forte. Vou colar 5 na tua cara, porque eu Eu não não fui fui com a com a tua tua face. face. Se Se me me ver ver na na rua, rua, atravessa atravessa a a rua, rua. me evita um problema que eu vou te lambrar na porrada. Se Se não não gostou, gostou, faz o seguinte. me banha. Me banha! Você não tem que reclamar porque esse resgate é fora eu ouvir você cantando. Eu não tenho reclamação. Quem tem reclamação é quem resgata. Mamãe tá brigando. Já li esse, já jantei. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Pera aí que tem mais um negócio aqui. As coisas do Genshin nunca são simples, né?
Tan-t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 an-
Larga o meu braço, fantasma, seu safado! Não arrele em mim! Show! Mandebe! Aí, pronto. Qual o nome da sua mão, mano? Eu não sei o que dar um nome pra minha mão, mano. Mão, você tem um nome? Você é viva! Mão! Eu não sei. Eu tô levando o braço do... Montei nome agora. Aparentemente a minha tem. Ela tem personalidade própria. O Majin falou pra mim que ficou todo coisado. Depois ali, quando você pediu pra ele fazer live com você. Quando eu pedi pra ele fazer live comigo. Ok. Não vou nem comentar. É a boneco. Vamos da família Adams, gostei. Vamos alongar, gente, vamos alongar. Eu acho que ela quer alongar mesmo. Vamos alongar. Todo mundo, mãos pra cima, respira bem fundo. Mano, já sei, a próxima vez é no Halloween, eu vou fazer uma mão da família Adams, mano. Vai ficar incrível, porque daí, tipo, vai ter sua mão sozinha se mexendo, tá ligado? Acho que vai ficar legal. Né, com a opinião de outros VTubers, Toshi. Opinião de outros VTubers. Eu não conheço tão bem o Toshi, mas eu admiro muito a forma que ele conversa com o chat dele. Eu acho isso muito legal, um ponto forte pra ele como streamer, né? Então eu admiro bastante. É isto. Fala com a minha mão! Ai, meu Deus, imagina já virar. Fala com a minha mão. Fantasma. Mas a mão da família Adams chama mãozinha. Então é a mãozinha. Mãozinha. Será que é muito... É muito copião chamar de mãozinha também? Mão-neco. Fê-mão. Não sei. Como seria o nome da mão, fantasma? Oi, boa noite, Adensi. Seja bem-vindo. Como vai? Tudo bom? Tô arrumando aqui rapidinho a inclinação desse treco. Porque é mais difícil do que parece fazer coisas redondas. E com cortes inclinados. Quem dirá? Os dois ao mesmo tempo. Mas eu acho que assim tá legal já, não? Tão, tarão. Então isso aqui é muito paradinho, eu vou passar. Tadã, pão! A mão do Batman. Aí tá torto. Não, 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 não quero que fique torto. Está torto. Personagem de Genshin tem que ter um estudo ferrado, né? Senão não sai, senão não fica bom. Tem que ficar. Vamos lá. Essa música é legal, é conceito, gente. É do Marcos, tá? O nome do artista é Marcos. E já vai. E de bubu pra três. Uma estrela sobre o sol. Estela! Tudo bom, hoje tive minha primeira aula de Excel. Nice! Mano, Excel é extremamente útil pra vida, mano. Excel pra vida financeira, pra vida profissional, excelente. Aprende, mano, aprende que o bagulho é bom, tá? Sei que às vezes é meio chatinho, mas é muito interessante, muito bom, viu? Saber disso. Tem alguns empregos que exigem, inclusive, Excel. Que você saiba, né? Então, vai, só nisso daí você já vai, né, sair na frente. Chama a mão de direitinha. Direitinha, este é o seu nome? Na terra eu. Boa noite, Léo. Seja bem-vindo. Hello. As roupas de Genshin são complicadonas. Sim, é por isso que eu vou fazer ela sem Mas pior que é verdade, gente, é que assim, as outras vezes, eu já fiz duas fanarts de Genshin, ó, pra quem não viu, vou mostrar agora. Eu já fiz duas fanarts de Genshin em live de Araara. Uma foi da Baal, esse daqui demorou um século pra ficar pronto. Quem quiser ver, tá lá no Instagram, tá, todas as minhas artes. Mig do Parasite. É fantasmão!
adorei a ideia, Fantasmão. Fantasmão. Fantas, fantas. Então, daí eu fiz essa fanart da Baal e demorou muito. E eu fiz com a roupa original. É, e também fiz da Lisa. Gente, todos eles demoraram muito. As roupas são muito complicadas. Então, dessa vez, na live de Arara, né? Que foi quando eu comecei esse desenho. É, resolvi fazer ela no Termas. Daí ela vai estar sem roupa, mas não vai aparecer nada, tá? É safe. Davi Miguel, seja bem-vindo. Espero que você goste da live. Maru Piara, assim que fala. Hello! Mano, entrou um grilo. Mano, é muito engraçado, né? Quando chega só pulando mesmo. Do nada, assim. É doido, mano. Aqui faz tempo que não entra um. Tô até achando esquisito. Será que parou de ter na minha região? Taram. Eu moro no 10º andar. Como que ele subiu aqui? Boa pergunta. Às vezes ele veio de elevador. Isso acontece às vezes. Gente, quem puder ir lá no Twitter, dá um like e um retweet nesse post aqui. Vai me ajudar bastante a notificar as pessoas. Porque a maioria acaba não recebendo a notificação e não sabe que começa a live. Então, quando vocês dão like e retweet lá, o Twitter me ajuda a divulgar. Ele manda pra mais pessoas. Muito obrigada a quem já deu retweet. É, Tautian, Bambi... A Patetic Berry, muito obrigada. Setsuna, Arnok, Kendall, Vitor BR, Rio Zero, Nepo, Jopemãe, Vini Destroyer, arigatô. Obrigada pelos RTs com comentário também, Anderson e Kiba. E muito obrigada pelas curtidas. As curtidas também contam, tá bom, gente? Muito obrigada. Só se foi. É, inclusive, gente, por onde que vocês chegam na live? Eu gostaria de saber, se vocês puderem me ajudar. Por mais que eu goste das artes femininas, a próxima tem que ser pela masculina pra balancear. Já tem três femininas de Genshin. Então, dessa vez, eu coloquei na votação feminino e masculino. Aí a Yaimiko ganhou. Foi por isso que eu fiz feminina de novo. Eu tuitei. Obrigada, Xiu. Nossa, eu tava distraída. Ouvi meu nick de nada. A Bianca aqui. Obrigada, muito obrigada. Eu venho pelo ping no Discord. Aí, por onde que vocês vêm? Quando eu vou entrar na live de outras pessoas, eu vou... Geralmente é assim, tipo, tô com tempo livre. Aí eu abro o aplicativo da Twitch pra procurar. Ou eu vejo pela notificação da própria Twitch. Tipo, no celular, assim. E de vez em quando no Discord, só. Peraí que tem mais enfeite no negócio. Tem um negócio que é meio assim aqui. Tcharam. Tadã. Mais ou menos aqui, assim. Opa, obrigada pelo follow. Seja bem-vindo. Espero que você goste da live. Fantasmazel, hello. Hello. Notificação da Twitch. Discord é o mais rápido pra me avisar. Ah, entendi. Bote rápido. Oi, Maji. Seja bem-vindo. Geralmente eu venho pela Twitch ou pelo Twitter. Ah, entendi. Twitter às vezes nem aparece. Twitch é até que é mais rápida. Pela notificação da Twitch. Eu vejo mais pela Twitch e pelo Discord também. Entendi. Eu acho que são os lugares que o pessoal mais fica sabendo, né? Tem razão, tem razão. Fazer a Feneca jogar DPD. A Paneca não quis. O que, que é isso? Geralmente ela tá torcendo pro meu sofrimento. Eu vejo mais pelo Twitch, pelo Discord. É, como vai, Fenequinha, em chat? Tudo bem? E você, Magi? Tudo bom? Hello! Sua amiga tava aqui agora. Não sei se ela ainda tá. Ela tava dando exposed aqui nas conversas de vocês. Tá, tá, tá. Mas você não sofreu quando jogou? Ah, sofri um pouco, né? Eu sofri sim. Acho que depende do campeão que tá caçando lá. Porque teve alguns que não me assustaram tanto, mas teve outros que, pelo amor de Deus... Eu acho que eu sou melhor como caçadora do que... Do que de sobrevivente, assim.
Aquela menina orgulho. Ok, acho que tá bom já aqui de detalhe. Já dá pra ver mais ou menos como é que vai ficar. Pão, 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 pão. Deixa eu ver o que mais que seria legal a gente planejar antes de ir pra arte final ali, né? É, acho que vai ser interessante a gente planejar certinho onde que vai ficar o Tori e a casinha, né? Então aqui, ó, o Tori é esse portal aqui. E a referência de termas, assim, é essa foto aqui que eu peguei aqui embaixo. Então, eu tava meio que pensando, né, em fazer tipo aquela casinha ali, só que aqui, ó. Mas não sei se aqui é o melhor lugar pra ela ainda, estou pensando. Um negócio assim, mano, ele ficaria... Né, na perspectiva e tal. Acho que dá pra deixar isso aqui. Vixe! Ó o grau, ó o grau. Gente, eu não sei o que, que eu faço, porque eu mandei mensagem pro cara que vai colocar o antirruído na minha janela. Só que ele parou de me responder agora. Eu não sei se eu mando de novo, eu não quero ser chata, sabe? Eu só vim cá agora há pouco, eu ouvi você falando. Ah, entendi. Aí, onde que a gente coloca o portal, mano? Eu acho que seria melhor. Deixe-me pensar. Se o portal ficasse aqui, porque esse daqui é um dos pontos de importância da imagem, sabe? Se eu deixar a casinha aqui, ela vai ter mais importância do que o Tori. E eu acho que o Tori é que tinha que ter mais importância. Eu acho que talvez colocar ela, tipo, lá no fundo, assim. Né? Tipo, lá no fundo, assim. Quase que um easter egg. E daí a gente coloca o Torizão aqui. Que tal? Legal. Vou até dar uma apagadinha aqui pra não ficar tão cheio de coisada aqui. Cheio de coiseiras. Oi, Oswaldinho. Peraí, Oswaldinho, né? Oswaldinho Colombo, seja bem-vindo. Manda até ele fazer o serviço, cara. Não quer dinheiro, não. Mano, eu tô, tipo, com dinheiro na mão implorando pra ele colocar um antirruído pra eu poder fazer live em paz aqui. E ele não me responde. Eu não sei se ele tá ocupado, o que, que é que rolou, sabe? Inclusive, esse aqui, pra facilitar a minha visão, vou colocar ele assim. pra poder ver. Porque a Tori também não é tão fácil, né? Dá pra colocar um pouquinho de um visual olho de peixe, talvez? Eu nunca fiz olho de peixe. Será que dá certo? Deixa eu ver. É, olho de peixe. Olho de peixe é quando a visão, assim, da fotografia fica toda curvada, sabe? Olho de peixe desenho. Vamos ver umas dicas aqui. Não! Meu Deus, não tem! Ângulo. Opa, hidratação. Bora hidratar, gente. Bora hidratar. Xiii, será que eu errei o termo? Ah, apareceu um aqui, que é tipo isso. Só que menos. Distorção, isso. Distorção, isso mesmo, Ralph. Mas é tipo isso daqui, só que eu queria fazer menos distorcido um pouco. Queria ver se ainda tô 06. A chance de repetir é muito pequena. Vamos ver distorção. Se aparece mais referências. Eu queria fazer um desse, só que é complexo. Mas já tô entendendo um pouco aqui. Dá pra gente aplicar um pouquinho, assim, de leves. Deixa eu ver. Vou fazer um desenho aqui, mas só pra ver como é que ficaria, tá? Tipo, a gente pode, sei lá, esse daqui seria o meio. Aí, o problema é que do lado ele vai ficar muito distorcido, aí não quero.
Talvez se fizesse assim. Não, daí não vai ficar legal. Acho que eu vou deixar essa ideia para outra hora, né? O olho de peixe que vão colocar. É que ia ficar legal se o templo ficasse assim, ó. Sabe, quando ele tá super distorcido, assim e tal. Ia ficar doido. É, ele acabou de chegar. Aqui a gente pode pôr um Tori bem imponente. Aí tem tipo um telhadinho, né? Eu sempre achei isso muito engraçado. Tipo, as estruturas de madeira tem um telhadinho que é pra proteger um pouco mais, né? Tá. Tá fazer mais a estrutura dele mesmo, assim. Pra ver como é que vai ficar. Desenhar esse treco é bem desafiador, né? Porque tem um monte de cilindros e partes curvas, do nada uma reta. Muito doido. Tem Tori no Genshin, mano? Ia ser legal se a gente pegasse um do Genshin. Acho que tem umas imagens da Yaemiko num Tori desse, não tem não? Deixa eu ver. Tem, vamos ver se a gente consegue pegar, tipo, igual. Ó, esse daqui já é diferente, né? Ele acho que é mais chinês. Acho que eu vou colocar aqui, ó. É um pouquinho diferente. Opa, tudo bom? Ferramenta errada. Distorci tudo, mano. Ah, deixa eu ver. Aí tem um negócio assim. Aí tem a madeirinha embaixo. Aí assim, da madeirinha embaixo. Aí assim. Algo assim. Aí depois uma fro. Uma fro. Aí tem um pilar. Até o outro pilar. Tam, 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 da. Acho que tem sim, esse é mais bonito. Não sei porquê, mas senti o tema de Bob Esponja vindo. É, essas músicas assim que são meio jazz, uns jogadinhos, não sei o nome desse efeito, dessa distorção, mas eles usam também no Bob Esponja. Ai, não tô muito pra rock hoje, não. Quer dizer, assim, eu sempre tô pra rock, mas esses aqui eu já dei uma enjoada. Tem que variar mais a playlist, porque tá ficando difícil. Eu não sei, vocês gostam de Angra? O Nepo eu sei que gosta. Mano, de novo a minha mão! Para, larga a minha mão, fantasma! Ódio! Pronto.
Será que tem alguma coisa parecendo mão aqui? Não tem, velho. Um dia eu vou fazer um teste. Se aparecer, se bugar de novo, eu vou lá tirar tudo que tem atrás de mim aqui pra ver se some a mão. Swing. Aí tem uns negócios aqui embaixo. Eu achei esse aqui mais simples de desenhar. Ah, não acredito. Meu Jossa. Manda um carry-on, eu adoro carry-on. Mas peraí, gente, agora eu tô ficando nervosa aqui. Eu vou tirar os negócios aqui de trás de mim. Eu já volto. Pronto, voltei. Eu curto gothic metal. Nossa, eu nem conheço esse. Às vezes até já escutei, mas não sei a classificação, né? Um círculo de sal, alguém quer entrar? Eu acho que talvez agora resolva. Vamos ver. Às vezes tem alguma coisa lá no meio do... É que eu tenho um negócio que ele é de pendurar outros negócios. Aí tem um monte de coisa pendurada, entendeu? Daí vai que, sei lá, alguma coisa lembra o formato de uma mão. Ok. Deixa eu ver o que mais que a gente pode pôr aqui. Esse aqui podia ser tipo as costas, né, do templo. Dá pra pôr as estatuetas aqui na frente, ó. Umas raposinhas, né? Um negócio de pendurar altos negócios. Um negócio de pendurar altos negócios. Os bereguedegues. Minha banda favorita é o Épica. A vocalista é uma raposa? Hã? Eu estou bem feliz. Hoje chegou minha cadeira nova. Oh, legal! Parabéns! Peraí, isso foi Castlevania? Não sei. E os parâmetros sem como saindo? Oi, Pipoca. Seja bem-vinda. Os parâmetros continuam, né? O parâmetro secreto tá lá. É disso que você tava falando, né? Eu sabia. I knew it. Sim, o som saiu do Audio Die Monster. Ah, entendi. Então, não conhecia. Daí por isso que eu não reconheci. Na verdade, isso daqui seria bem menor pela proporção lá, né? Vamos arrumar, então. Deve ser algum... É que esse daí é tipo um remix, então ele deve ter pegado várias coisas de Castlevania, entre outros. Obrigada pelo follow, Mogol. Seja bem-vindo, espero que você goste da live. What is a man? Esse seria mais ou menos aqui, eu acho. Só que aqui já vai estar com as pedras na frente e tal, daí não vai dar. Aí dá pra colocar, sei lá, umas... Alguma coisa... Esse espaço aqui eu achei que ficou muito vazio. Essa árvore aí dá pra pôr. Talvez, não sei. É que, teoricamente, a árvore tá do lado de dentro, né? Não do lado de fora. Então, não sei. Oi, Jade, vocês estão bem? Boa noite. Boa noite, Wes Claudino. Seja bem-vindo. Hello. Moto G9. Sinto muito, Magikarp. Mas, ó, se tiver todo mundo bem, né? Com saúde, tá tudo certo, mano. É o que importa. As outras coisas, coisas materiais, a gente recupera.
Vou colocar a casinha mais pro canto lá. E daí sobra um espaço aqui pra gente fazer algo. Ou eu posso diminuir o desenho também, tipo, cortar ele mais ou menos aqui, pra ficar mais enquadrado. E foi machucado, que bom. Está uma árvore raposa. O que seria uma árvore raposa? Uma árvore em formato de raposa? É um cabideiro de coisas penduradas. Isso, é um cabideiro. Boa noite. Eu vou bem, você? Uma árvore de cerejeira. Essa daqui que tá na foto não é cerejeira, ela é tipo... Ou a gente pode fazer o contrário, tipo, como se a árvore estivesse atrás da gente. E daí aqui a gente vê, tipo, um pouco dela, sabe? Ela sendo bem grande e majestosa. A gente pode pôr, né, umas plantas, umas coisinhas aqui, ó. Meio que invadindo aqui a imagem, sabe? Aí fica bem parecendo também que é uma área que ela tá bem, como é que fala? Quando... É tipo, é uma área privada, entendeu? Daí a Emiko é o termas privado dela. Daí, tipo, a gente tá meio que olhando assim no meio das plantas, tá ligado? Vai ficar muito parecendo espiando, né? Não era isso que eu queria falar, mas tudo bem. Reservada. Relaxa, ninguém foi machucado. Uma árvore, pão com ovo. É que cerejeira, por mais que ela seja cor-de-rosa, cerejeiras não tem o tronco grosso igual dessa daí. Ah, agora que eu vi que essa daí privada, é uma árvore raposa. Tipo, tem uma raposa saindo dela. Boa noite, privada no banheiro. A gente tem uma área privada da Yamiko? É isso? Não é isso, não. É isso, só que não é. Arborizada, reservado. Pessoas, boa noite, Mogol. Não façam isso na vida real. A imagem foi completamente autorizada pela Yamiko. Sim, gente, a Yamiko tá sabendo, pelo amor de Deus. Não foi isso que eu quis dizer. Seja bem-vindo, Mogol. Obrigada pelo follow, viu? Não sei se você me ouviu a hora que eu te dei boas-vindas. Oi, Feneco. Oi, Con. Como vai? Tudo bem? Hello. Não, gente, eu não quis dizer isso. Não quis dizer isso. Coitada da Yamiko. Não que ela se importe, né? Mas... A gente pode pôr umas pétalas, sei lá. Vamos fazer um cenário noturno? Ai, meu Deus. Estou atrasado, mas bom, cheguei ando muito ocupado agora que tô trabalhando, mas finalmente vou seguir meus sonhos. Beijo ao Fené. Você conseguiu seus sonhos? Que bom! Fico muito feliz, Ana Dershi. Muito obrigada pelo subprime. Muito obrigada, arigato. É uma honra ter o seu subprime comigo. Arigato gozaimasu. Já são 5 meses já, nice. Muito obrigada pelo apoio. Ah, obrigado. Imagina, disponha. Eles finalmente pararam. Que bom, que bom. Imagina umas pétalas de flor na água. Sim, é isso mesmo. 01001. Muito obrigada. Muito obrigada pelo subprime também. Muito obrigada. Fico muito feliz de você me preferir para dar o seu subprime. Eu sei que só dá para mandar o subprime para uma pessoa por vez. Então, eu fico muito feliz de vocês terem escolhido me apoiar. Muito obrigada, gente. Saibam que vocês estão me apoiando também a perseguir meu sonho, que é trabalhar com arte, né? Então, muito obrigada. Arigato gozaimasu. Muito obrigada. Tá quase ativando o Hype Train, né? Mais uma pessoa. Aqui eu acho que eu não vou colocar a flor inteira. Vai ser tipo umas pétalas mesmo na água. Daí a gente coloca lá, acho que vai ficar bem cafezinho legal. Cafezinho Café presenteou a comunidade com 5 subs. Nice, cafezinho! Olha só quem ganhou, a Kari. A Kari ganhou. Nice, arigato. Muito obrigada, cafezinho. Ligamos o Hype Train. Uhul, nice, muito obrigada pelo apoio, muito obrigada, cafezinho, arigato gozaimasu, cafezinho muito parça, mano. Sim, muito obrigada. Estudos do Jiraiya, bem isso. Eita, príncipe. Muito obrigada, parabéns a todo mundo que ganhou sub, pessoal. Quem tem sub, não esquece que tem acesso à área VIP do Discord. Que personagem é esse? É a Yamiko, do Genshin Impact. Opa, obrigado pelo follow, BXZinart. Hello, seja bem-vindo. Espero que você goste da live, boa noite.
Tem, sabia? Não tem. Ué, sabe o que você tem que fazer? Você tem que vincular a sua conta do Discord com a Twitch. Aí ele automaticamente já sincroniza tudo e você ganha acesso às salas privadas ali, às salas VIP. Aí fico pensando como seria a Fineco no Genshin, qual elemento? eu tenho uma ideia, mas eu vou deixar pra contar depois. Ok? Fineco, qual o nome da música que acabou de acabar? Eu pego aqui pra você, pera. É Sunset Neon Tonight. Mandei aí pra você. Sinto um Pyro ou Anemo. Eletro? Você acha que é Eletro? Por que Eletro? Porque eu sou raposa? Aí, acho que agora vai ficar bonito. Aí a gente coloca umas nuvens, umas névoas aqui por causa da água quente. Acho que vai ficar super lindo. Agora já dá pra gente começar. Imagino, puro o Pyrodendro. Eu acho... Acho que eu sou muito misturada, né? Fica difícil. Aí, acho que vai ficar muito bonito. Faz tempo que eu tô querendo treinar água, então acho que vai ajudar bastante. Vamos começar a passar line? Arainiarte. Arainiarte. Essa parte é importante, gente, ser fiel ao original. Quer dizer, pra quem gosta, né? Eu gosto. Sei lá, imaginei ela segurando um daqueles palitos que faz bolhas de sabão, soprando bolhas de fogo. Bolhas de fogo, louco! Pelo menos é bem divertido, né? Bem a minha cara mesmo. Que tipo de ideia Genshin acha que está tendo? Ah, é que tem a ver com um negócio aí que eu tô fazendo, mas deixa pra lá. Deixa isso pra depois. Eu não quero falar antes da hora as coisas. Entendeu? Vocês me entendem? Dessa vez eu vou começar pelo rosto. Quero deixar uma line bem limpinha, assim. Acho que fica bonito. Fazer line mais grossa eu sinto que é mais fácil, mas fica tão bonito a line fininha. Ou a gente pode tentar um color blocking também. Será que é muita ousadia? Spoiler, sim, spoiler! Já sabemos next project. O visual da roupa puxa pro Anemo ou Dendro. É, pelo cabelo laranja seria Pyro, mas tem que ter mais informação pra palpitar. Não vou brigar com a Poneco. Hype Train tá quase acabando, mas mesmo assim, muito obrigada a todo mundo que participou do Hype Train. Gente, muito obrigada por me apoiarem. Mini Tom, fofinho. Sem falar que todos os beats que vocês estão mandando já tá contando pra nova meta, tá bom? Do Fenecassino. A gente fazer live do Fenecassinão. Pra quem nunca participou do Fenecassino, é um evento aqui do canal que eu faço apostas e, tipo, vocês que jogam, é o chat que joga. E daí a gente faz as apostas juntos. É, a gente divide em dois times. E daí um ganha ponto do outro. Cassino, muito obrigada, Setsuna, pelos 100 bits, arigato. Muito obrigada, Jop, também, pelos 100 bits, arigato gozaimasu. Muito obrigada. Arigato, arigato, Setsuna. Então, daí no Fenecassino, a gente joga, tipo, Marbles on Stream. Só pra ele entender o bad de condutor, kkkkkkkkk. Aí quem ganhar, ganha pelo time todo. Só não dá pra perder o badge de condutor. Ah, só pra não perder. Olha só o Jop, que safado. Sim, tipo, pelo cabelo, personalidade animada, Pyro. É... Mas Pyro, vocês acham que é mais animado? Sim, mais animado. Oxe, não foi. Ixi, acho que não deu tempo. Ai, que bonitinho esse emote do lobinho, muito fofo. Gura, tá, chegou na música da Gura, gente. Muito fofa. Ai, on time.
Alright, on time. Eu ia mandar 100, mas enquanto eu tava escrevendo, o Setsuna mandou, aí eu coloquei um bito correndo, faltando 4 segundos pra acabar o hype. Olha o Jop, que competitivo. Que isso, Jop? Tudo isso pra não perder uma bad. Gostei. Diluc é animado. O Diluc, ele é sério, mas ele tem bastante energia, né? Ou não? Ele tem uma energia muito forte. Eu mandar... Ah, tá, gente. Entendi. Deve ser bug do meu navegador. Sim, mano. Atualiza que ele volta. Tal, Yomi, Akli, Bennett, preciso falar mais. De look animada, me responda-me. Right on time. É, mas animado de tipo frenético. Fenético, igual eu. Acho que não. Na, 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 na. Alright, on time. Aí aqui a gente já começa, né, os proibidos. Tinha sumido. Ah, não, tá ali. Cadê meu bad? Eu tava vendo ele desde aquela hora. Olha o pânico, mano. Cadê meu bad? Cadê meu bad? Cadê a minha recompensa? Cadê a minha recompensa? Ai, ai. Da mesma forma que o Ita é gel e não é inteligente e diligente. Diligente. O que é uma pessoa diligente? Eu nem sei. É uma pessoa que delega muitas coisas? Diligente. É tipo chefe, assim, diligente. Fenético. Fenético. Eu vi essa palavra em algum lugar e achei bonita. Ah, diligente. Chique. Chique, chique. Tan, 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 tan. Tará, tará, tará. Tará, tará, tará. Oh, babá. Volto já, ok? Deve significar algo bom. Peraí, peraí. É, Alexa, o que significa diligente? O adjetivo diligente significa que tem ou entrega diligência. Ah, ajudou muito, viu? Parabéns. Entendi bosta, né? Ela falou que... que aplica diligência. Ai, que bom. Que bom, Alexa. Obrigada. Ah, não sei você, mas eu acho pé muito feio. É, pra algumas pessoas sim, a minha madrinha também não gostava de pé. Ela falava que, tipo, usar sandália fechada era muito mais bonito. Eu também não acho pé lá aquelas coisas, não, mas eu acho, assim, charmosinho. Tipo, ok no, nos desenhos, né? Oi, oi, seja bem-vindo, obrigado pelo follow. Espero que você goste da live. Dicionários Bilek. Perguntei o que significava diligente. Ela falou que é alguém que... Como é que é? Já esqueci já, mas ela não respondeu a pergunta. Vamos pesquisar aqui. Aqui também é cultura, diligente. Ela tem garras. Só por curiosidade. Ela tem garras? Não sei. Tem que perguntar pra galera que joga aí. Que eu... Ó, aqui na imagem não tem. Parece unha comum. Diligência. Que tem o denota diligência. É isso aqui que ela falou, ó. Eu perguntei pra ela o que é diligente. Daí ela falou que tem o denota diligência. Daí eu fiquei, ajudou muito. Ativo, aplicado, zeloso, cuidadoso. Prontidão rápido, ligeiro. Ué,
Como é que a pessoa pode ser zeloso, cuidadoso e estar de prontidão sempre, tipo, rápido e ligeiro? Isso daqui pra mim é utópico. Muito difícil de atingir. O Nepo tá doido nas garras, mano, mas ela não tem garras. Não tem, não tem. Não foi dessa vez. Sorry, Nepo. Ela corta as unhas. Ela corta as unhas, mano. Mas é belíssima e tem cara de macho, que ela podia ter as unhas compridas. Aliás, acho que não tem ninguém na no Genshin que tem, assim, unha grande. Será que é um padrão de beleza chinês? Por isso que não tem? Não gosto muito de pé também, prefiro ficar com o meu alvo de peixe. Acho que seria o conjunto de eficiente, eficaz, rápido e com cuidado. Precisão. Eu acho que também tem a ver, tipo. Diligente. Vou deixar os olhos bem marcantes. A Rosária tem. A Rosária, eu acho que ela tem aquelas garras de... O Ito tem garras, verdade. O Ito, deixa eu ver. Aquele é o Ni, né? Não, não é garra. Ele tem, tipo, uma unha que é pontuda, mas não... Sei lá, não sei. Serve como garra? Agora, a Rosária, gente. A Rosária, ela tem aquele acessório que, tipo, anel, não é? Que cobre o dedo todo. Aqui, ó. A Rosária tem. Eu acho que é da Rosária que você vai gostar, né, pô? Olha, olha esse aqui. A Rosária é o veneno. É o puro veneno. Ela, só lembrando que isso daqui é o design de uma freira, tá bom? Ela é freira, tá? A freira do Genshin. O personagem tem um cara engraçado. A Ningguang. A Ningguang também tem luva desse tipo? A Ningguang não parece, tipo, desse tipo, assim. Ela parece uma pessoa chique. Rosária é linda, perfeita deusa. Descobrimos fãs. Fãs da Rosária. Obrigada pelo follow, Raposa Kitsune. Espero que você goste da live. Hello! Ela é uma freira, não tô zoando, é sério. Na lore dela, ela fugiu do bagulho, da catedral, sei lá onde é que ela ficava e... Pra poder ter as aventuras dela, mas ela é freira. Ela não gosta, né? Acho que ela é órfã e daí as freiras adotaram ela, ela virou freira. Mas pra mim isso não parece muito uma freira, não. A Evelyn do LoL tem, a Evelyn tem, só que a Evelyn, ela é um... Ela é tipo... Ela é uma sucubus, né? Ela é um espírito que se alimenta dos desejos humanos, então... Tipo, ela é feita pra isso. Seduzir os homens. Não só os homens, né? Seduzir todo mundo. Pra mim, a Kokomi é uma... Deixa além de ser uma peixinha, combina comigo. Ah, sim. Kokomi é muito linda. Vou desentortar um pouquinho só o olho. Acho que entortei ele demais na hora de fazer o sketch. Evelyn perfeita. Eu acho a Evelyn muito linda também. É charmosa.
Principalmente nas skins da KDA, eu gosto bastante. Yako Baby, como é? Yako o quê? Kobebe? Eu não conheço Kobebe. Quem que é? Kokomi, Kobebe. Ah, entendi! Kokomi, Kobebe. Meu Deus, né? Ai, que piada ruim! Parabéns, você conseguiu conquistar o selo, mano. Mais uma vez. R. Rodito, obrigado pelo follow. Seja bem-vindo. Espero que você goste da live. Hello! Nossa, é bem que eu pensei Kobebe, eu nunca vi esse nome, eu acho que ele tá fazendo uma piada. Era isso mesmo. Como eu desconfiava, né? Como eu desconfiava. Tam, tam, tará. Sou youtuber linda, obrigada. Tô de parabéns, sou eu que fiz. Muito prazer, gente, pra quem tá me conhecendo hoje, muito prazer, eu sou a Feneco Amy. Eu sou uma youtuber Feneco. Eu gosto muito de fazer lives aqui relacionadas a desenho e artes visuais, né, assim, animação também. E eu tenho um canal no YouTube que ensina a fazer VTuber 2D. Se alguém quiser ver o meu processo de criação, tem lá no meu YouTube. Tenho várias lives e vídeos tutoriais também, mas eu pretendo atualizar eles, tá bom? Eles estão um pouquinho... já, assim, só tem o básico do básico, né? Agora eu quero trazer umas coisas mais avançadas pra vocês. Então, são todos convidados pra conhecer. Muito bom mesmo. Obrigada, obrigada. Eu me esforcei bastante pra fazer os movimentos, assim. Tudo bem certinho. Pão. Deixa eu ver, acho que se ficar mais assim, vai ficar mais certo. E a Kobebe, mano, eu não vou superar isso. Aí, acho que agora foi. Fica à vontade, aqui são os amiguinhos. Virei mais vezes, adorei ver as suas partes do processo. Sim, sim, você vai ser muito bem-vindo. Muito prazer. De novo essa música. Voltei. Armado de um chocolate quente, que delícia. Só que aqui tá mó calor, né? Aí não dá vontade de tomar chocolate quente. Mas quando que o chocolate é ruim, não é mesmo? Nunca. Can keep running, oh, How can anybody have you? Um dia eu volto pro Genshin. um dia. A hora que tiver atualização, todo mundo volta pro Genshin. É sempre assim, mano. Eu tô cansada de ouvir os caras falar, ah, é porque não jogo mais Genshin, não sei o quê. Aí sai a atualização, no outro dia não. Passou da meia-noite, os caras tão jogando. É assim. Desse jeito. O Guara é desses, o meu irmão, né? Ele cospe no prato que ele come. Ele joga o jogo. Aí quando acaba o conteúdo, ele fala que o jogo é ruim e nunca mais vai jogar. Daí sai conteúdo novo, ele volta a jogar. É assim. Eu tô com uma bela tigela de açaí. Que delícia! Ontem a minha tia veio aqui visitar a gente e pedir ajuda com umas coisas. Aí ela deixou açaí também. Let's see. How can anybody have you? Eita, é a Hydes. É a Hydes. Aí, falando nele aí, ó, o Guara, gente. Meu irmão, muito obrigada pela raid, Guara. Arigato gozaimasu. Seja bem-vindo. Sejam todos bem-vindos. Quem veio com a raid do Guara também, muito prazer. Quem não me conhece, eu sou a Feneco Amy. Eu sou uma VTuber Feneco. Gosto de fazer lives relacionadas às artes visuais, desenho e animação. E eu tenho um canal no YouTube também que ensina a fazer VTuber 2D. Oi, Wish, como vai? Nepotismo? Por quê? Falando diabo.rabo.
Bem-vindos, bem-vindos. Tava falando aqui, Guara, de você, ó. Tava falando que você cospe no prato que você come. Você joga o jogo 500 horas. Aí quando acaba todo o conteúdo, você começa a falar que o jogo é ruim e que você nunca mais vai jogar. Aí sai conteúdo novo, você volta a jogar. E não fala mais nada. Porque assim, simplesmente nepotismo. Nepo? Nepo? Feneca, eu descobri onde você mora. Ué, como assim? How can anybody have you? Eu moro num lugar diferente. Feneca, a castração do Guar está marcada para amanhã às 8 da manhã. Nossa, então eu já sei que ele tem que ficar de jejum. Já não vou servir café da manhã para ele. Sem pão de queijo pra você amanhã cedo, Guara. Vai fazer operação. Mas só me diz uma coisa, por que que ele vai ser castrado mesmo? Só pra eu saber. Na sua toca. Minha toca. Minha toca. Eu tô melhorando minha toca, inclusive, gente. Pobre Guara, a stream dele tava lagando. Sério? Mas é só hoje ou vem lagando vários porque dias? Porque ele não tem bolas pra AT2. Peraí, quê? Como assim? É que não vai ser dia. Xiii. Eu moro no mar, isso não é surpresa. Magic, magic. Sem pão de queijo, que tortura. Sim, mano. No pão de queijo pra você. Não sei. É, só fui dar uma olhada hoje, curioso. Vi que ele joga Frifas 14 online. Frifas? Ele joga Final Fantasy. Ele joga Final Fantasy 14, gente. Te respondi lá em cima. Varia muito de casa pra casa. Não tem como determinar o valor. Ah, sim. Sobre o investimento no VTuber. É verdade. Eita, raposa Kitsune. Muito obrigada pela raid. Sejam todos muito bem-vindos. Boa noite. Como vai? Tudo bem? Muito prazer. Eu sou a Feneco Amy. Eu sou uma VTuber Feneco. Gosto muito de fazer lives de desenho e animação, né? Artes visuais em geral. E eu gosto também de fazer VTubers, né? Eu tenho um canal que ensina a fazer VTubers 2D. E se alguém quiser dar uma olhadinha lá, vai me ajudar bastante também. Muito obrigada pelos follows. Peraí, Kritsugo e Apollo Shonen. Muito obrigada, sejam bem-vindos. Hello! Sim, ninguém reconhece como Final Fantasy XIV na minha stream. Fica chamando de cópia ruim do Frifas. Mano, nada a ver! Mano, tem zero a ver o Final Fantasy com Frifas, mano. Nossa, mano, nem nada é parecido, nada. Só por causa do FF? É, se for por causa do FF, ainda dá pra confundir. Mas aqui na Twitch tem como você colocar que é o Final Fantasy, não o Frifas. É o Frifas 14, gente. Já saiu 1, 2, 3, até o 14. Oi, tava vendo uns vídeos seus na minha live. Tô aprendendo os VTubers. Aí a gente veio pra cá. Muito obrigada pelo apoio. Eu fico muito feliz de poder ajudar vocês. Logo, logo vai ter vídeo novo, tá? Na verdade, assim, eu quero fazer vídeos menores e que cada um vai ter um tema diferente, entendeu? Acho que vai ajudar mais na hora do aprendizado do que fazer um videozão, sabe? Explicando tudo e tal. Problema pra fazer isso é que, tipo, tem que ter uma ordem certa pra lançar os vídeos pra eles fazerem sentido, sabe? Senão fica muito confuso. Tô com o BCT, sim, é muito bom. É muito bom, eu adoro também. Que bonitinho os emojis, são seus. Muito bonitinho. Adorei, adorei. Sejam bem-vindos, meu querido, perfeito. BCT é meu hino. Ai, é muito lindo, eu gosto bastante também. Só que é difícil de cantar, né? BCT é essa música aí que tá tocando, gente. Só que ela é muito difícil, já tentou? É muito difícil. É meio que alto, assim, tipo, eu não sei como é que fala. A voz tem que ser potente, você tem que ter bastante fôlego.
E assim, não tenho. Belo desenho, obrigada. Tô fazendo um... É que assim, gente, de tempo em tempo aqui no canal, né, eu faço umas lives especiais. E a última foi a live de Araara. Aí na live de Araara eu coloco vários personagens pra vocês votarem nas redes sociais. Inclusive, gente, quem puder me seguir nas redes sociais já vai ficar por dentro sempre que tiver algum evento desses. Aí eu peço pra vocês votarem entre os personagens que tem. Aí vocês votam e eu faço um desenho eti do vencedor. E a última que ganhou foi a Emiko. Então, por isso que estou fazendo uma fanart meio eti dela, entendeu? Por causa dessa live. Agora eu tô terminando. Quando vai ser a live de papagaio? De Araara? Ah, eu vou terminar primeiro esse desenho, aí depois a gente faz outro, né? Senão começa a acumular. Mas eu acho que essa semana já dá pra terminar esse desenho aqui. Hoje dá pra fazer uma parte da line art e depois pintura, né? Misa Mote, obrigado pelo follow, seja bem-vinda. Espero que você goste da live. Hello, bem-vindo ou bem-vinda, né? Ainda não sei. Tô quase aprendendo a cantar, mas mudei um pouco o tom. É difícil. Desenho eti. É eti, não vai aparecer nada, mas ele é, né? Mas, boa noite, assim. Cruzeiro. Boa noite, Cruzeiro! Tibor, muito obrigada pelos 5 bits, gente. Mano, o que aconteceu é o seguinte. Quem não entendeu o bagulho do Cruzeiro? Eu postei o meu cronograma dessa semana, certo? Falando que domingo ia ter... Eu ia fazer uma modificação na minha VTuber pra colocar a roupa de banho, tipo, maiô. Porque semana que vem eu quero fazer uma semana inteira da gente no cruzeiro. Como se a gente estivesse viajando, entendeu? A gente vai estar numa live no cruzeiro. Aí eu digitei, né? Live do cruzeiro e não sei o que lá no Twitter. Aí... Deixa eu mostrar... Ó, esse daqui, ó. Daí falei, né? Preparar pra semana no cruzeiro e tal. Mas por que cruzeiro e não o Vasco? Exatamente, porque é o barco cruzeiro, não o time cruzeiro. Aí é semana no cruzeiro. Aí o cruzeiro deu retweet. Aí eu fui pesquisar e o mascote do cruzeiro é uma raposa. Mano, eles devem estar muito achando que é coisa pro cruzeiro, tá ligado? É muita coincidência. É muita coincidência. Mas enfim, semana que vem vai ser todas as lives vão ser especiais, todas vão ser temática de cruzeiro, tá? A gente vai estar no ambiente de cruzeiro e tudo mais. E daí vai estar com uma roupinha especial que eu vou desenhar no domingo, tá bom? Então venham. Pra quem é a primeira vez aqui, esses aqui são os dias de live, tá bom? É sempre terça e quinta, às 8 horas da noite, e domingo, às 3 horas da tarde, aqui na Twitch. E no YouTube eu faço lives fazendo VTubers toda segunda e quarta, às 3 horas da tarde. A brincadeira saiu do controle, mano. Eu ganhei um RT do Cruzeiro. Vai colocar o uniforme do Cruzeiro? Eu pensei em fazer uma piada, mano, depois. Eu vou fazer uma piada. Essa roupinha tem que ter logo do Cruzeiro. Ah, não, mano. Aí até zoei. Nossa, virei, visei. Como é que é? É cruzeirense? Que é quem torce pro Cruzeiro? Nem sei, mano. Eu não entendo nada de time. É o Pet. Oi, continuante, seja bem-vinda, como vai? Pet, oi, fofa, olá, boa noite, como vai? A camiseta azul. Ah, não, mano, tem um cara aqui. Daigo Vasco, é o... Tá, mas como isso afeta o Vasco, né? Eu ri demais esse pet na teta no vídeo. Ah, não, isso aí aconteceu no meu debut, gente. Vocês têm noção? Eu passei tanta vergonha. Eu passei muita vergonha. Tá no meu TikTok, pera. Eu vou até mostrar aqui pra quem nunca viu. Vai ser maio de coxa alta, né? Feneco 2, porque queremos coxas. Vai ser maiô de coxa alta? Nossa! Ué, o que aconteceu? Você tá achando que eu sou um robot? Eu não sou um robot, não. Tá maluco? Ué, eu desloguei, mas ok. Acho que dá pra assistir mesmo assim, né? Esse aqui, eu acho. Isso daqui é a mini Feneco. Tem que ter um pical de som do tapa no mosquito do pica gritando cruzeiro. Isso aí eu não conheço, não. Existe esse meme? Estamos em março.
Meu Deus, o pessoal tá difícil nas piadas, hein, mano? Parabéns, todos vocês, esse selo aí, todo mundo de piada ruim, meus parabéns. Meus parabéns, caraca! Então, esse daqui foi no meu debut, eu tava apresentando o modelo novo e daí eu mostrei a mini Feneco, né? Aí, tava com o pet aqui, né? Aí, aconteceu uma coisa muito triste. Eu tô tentando tirar e não sai. Tuber é roubo, sim. Se eu nunca tive, você deve ser uma inteligência Tadinha. Artificial criada por Maquinho Zuckerberg pra introduzir a gente ao metaverso. Mas se é o metaverso, quem vai meter? Meu Deus do céu, quase. Mano, mas sem brincadeira, eu acho que vai ser legal o metaverso. Só que o meu medo é só ter boomer lá. Ixi, deu play aqui no negócio do TikTok. Eu vou ter que sair do vídeo. E quando eu dou play na música... Aí, agora foi. Pet polêmico. Foi um pet bem polêmico, mano. E foi no meu debut, que é tipo um eventão, tá ligado? Tinha 400 pessoas na live. E me acontece isso. Né, que eu vou mandar no seu Discord. Vou mandar o chat geral. Vai mandar o quê? Mano, foi muita coincidência, cara. Não era pra acontecer isso. Mas tudo bem, agora já não acontece mais. Ai, eu tô um pouco assim animada com o metaverso, porque eu sempre gostei de realidade virtual, né? Eu sempre achei interessante. Agora que eu tive, tipo, a chance de testar... Antes disso, nunca tive a chance. Então, acho que, sei lá, pode ser uma coisa boa. Obrigada pelo follow. Ô, Celoto, mano, seja bem-vindo. Espero que você goste da live. Hello. Olá, galera. Mimir. Boa noite, Anadershi. Obrigada pela participação. Acontece com as melhores raposas. Fui um pouco inusitado, não é mesmo? Mas acontece. Tava indo tudo perfeito até isso acontecer. Pessoal, rapidinho, quem puder ir lá no Twitter, dá um like, um retweet, vai me ajudar bastante. Já fiz reunião de empresa dentro do VerChat e garanto que metaverso funciona. Que legal, reunião de empresa, mano, muito legal. Eu mexia com algumas coisas no Second Life, assim, lá quando eu tava estudando ainda. E era legal também, mas eu acho que é tudo a mesma vibe, assim. Pessoal, quem puder vir aqui no Twitter, dá um like, um retweet nesse post, ajuda bastante a divulgar, tá? Arigato, muito obrigada a todo mundo que já deu retweet, Murilo, Try, como tá, Birico, Tatiane, Liris. Muito obrigada, Rafael Costa, Sounds of Earth, Maju de Toca, Jackie X, Shu, muito obrigada, Zakuman. Mandei um e-mail pro Vasco aqui pra eles te contratarem como mascote. Muito obrigada. Pra gente, tem que me falar, Feneco está bem, está jogando no Vasco. Estou jogando no Vasco. Eles nunca vão me coisar, eu não entendo nada de futebol, mano. Muito obrigada, Tautian, Bambi, a Patetic Berry, Setsuna, Arnon aqui, Kendall, Vitor BBR, Rio Zero, Nepo, Japemãe, Vini Destroyer também. Muito obrigada pelos retweets. João Mendes também e R. Rodito, arigato. Muito obrigada pelos tweets com comentário. Anderson, Kiba e Glauber, muito obrigada. Obrigada pelas curtidas também, ajuda bastante. Eu mudei de lugar o negócio, agora mandei no lugar do jogo. Tô falando muito Discord, você viu? Eu não vi, não. Na verdade, esses dias você não tem falado muito no Discord, né? Que eu não vi, não. Será que eu só não percebi? Aí o brilhinho do Genshin aí embaixo, né? O olhinho. Tem outra coisa, quando o nick é diferente aqui na Twitch, lá no Discord, nem sempre eu vou saber quem é quem, tá? Principalmente se for muito diferente o nick.
O mascote do Vasco é um português. É por isso que eu achei engraçado do Cruzeiro, porque do Cruzeiro é uma raposa, mano. É uma raposa. Mas é Cruzeiro da constelação Cruzeiro do Sul, não Cruzeiro, Cruzeiro de navio. Do Sul. Se for, eu fico mais feliz ainda, que constelação eu gosto. Mascote do Vasco é um português. Mas como assim? É um português mesmo? Tipo, é o português? É um cara português. Estranho. Achei estranho. Estão objetificando os portugueses aí. Mano, uma parte da minha família tá querendo muito se mudar pra Portugal. Mas eu não tenho muita vontade, não. O nome do time é por causa do navegador Vasco da Gama. Por isso. Ah, é verdade. Tem razão. É isso mesmo, é isso mesmo. Por isso que é o português. É o português mesmo. Muito doido, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Espero que você goste da live, Lu. Você está entre... Aqui todo mundo é doido também, mano. Então eu sinto assim em casa. O Vasco da Gama, o navegador. O navegador, o browser, Google Chrome. O nome do time é por causa do navegador. Eu achei que você tinha mandado isso depois. Ia ficar engraçado. Vai ser tão legal fazer uns efeitos de luz e sombra aqui. Vai ficar tão bonito. Ai, eu quero muito ver pronto. Don't worry. Ah, don't hurry. Kambawa! Oi, Eden! Seja bem-vindo! Como vai? Tudo bem? Hello! Bem-vindo ou bem-vinda? Mascote de São Paulo é um santo com auréola? É um anjo ou um santo? Essa versão da música ficou massa, eu também gosto muito. Mas aí é um remix que eu encontrei no YouTube. I'm sorry. Ó o busão. Esses busão aí de viagem é super barulhento. Last Love, sim. Oi, Matheus Muniz, seja bem-vindo. Boa noite. Hello. Legal que os quatro grandes times do estado de São Paulo estão no plural. Santos. Palmeiras, Corinthians, sim! E São Paulo. E São Paulo. Tipo, não é São Paulos. Mas eu nunca entendi também por que que é, tipo, Santos, Palmeiras, Corinthians. Tipo, Palmeiras, eu ainda consigo entender, né, a origem da palavra. Mas, e Santos também, mas Corinthians não. São Paulo é no plural? Se fosse singular, seria Paulo. Ah, não, mano. Que piada bosta, mano. Ah, não, velho. Piada ruim, credo. E aí, eu tava fazendo esboço novo. Tem uma VTuber que vai completar um ano de live de 18. Eu tô desenhando um presente. Ai, que legal. Quando você faz um ano mesmo, Fene? Ah, é lá em novembro. Vai demorar um pouquinho. Mas fiquem tranquilos que eu deixo vocês saberem, porque eu gosto de comemorar, né? Eu vou fazer uma live especial, alguma coisa doida aí pra gente comemorar. Meu Deus! O vovô tricolor. Dá tempo. Dá tempo, tá vendo? Gatinho, obrigada pelo follow, seja bem-vindo ou bem-vinda. Hello, boa noite.
Espero que você goste da live. Eu quebrei muito quando você saiu do bolo. Ai, gente. Ai, eu não sei se todo mundo viu. Cristal Scarlett, muito obrigada pela raid. Sejam todos muito bem-vindos, gente. Boa noite. Hello, muito prazer. Eu sou a Feneco Amy, eu sou uma VTuber Feneco. Gosto muito de fazer lives assim relacionadas a desenho e animação. E eu também tenho um canal do YouTube que ensina a fazer VTuber 2D. Obrigada, o desenho tá ficando da hora. Obrigada, valeu. Oiê, hello. O pessoal tava falando aqui sobre aniversário. É que esse daqui não foi aniversário do canal, foi aniversário meu mesmo. Aí eu comecei a live. Eu comecei a live com a cena parada, assim, tipo, não dava pra ver. Aí, tipo, quando deu o tempo de entrar, eu entrei. O melhor é essa geladeira aqui no fundo, né? What the fuck? Oi, boa noite, Windows, seja bem-vindo. Ué, tá dando play no negócio sem tá aberto? Eu não entendo, TikTokers. Não entendo, TikTokers. Mas tem uma coisa que eu queria perguntar a artistas, na verdade a todos. Se tivesse uma coisa que você aprendeu depois de muito tempo desenhando, que você desejaria ter aprendido antes desde do começo, seria o quê? Seria uma dica muito importante que eu sempre passo para todo mundo que tá querendo aprender a desenhar ou melhorar as habilidades, é você buscar fazer o que você gosta. Porque se você fizer o que você gosta, sempre, você vai desenhar mais, você vai desenhar mais a mesma coisa, você vai ficar melhor naquilo. E também, por estar desenhando mais, você já vai estar melhorando suas habilidades no geral. Então, às vezes, a gente fica querendo, buscando muito agradar as outras pessoas e isso se perde, entendeu? A essência de você estar desenhando porque você gosta se perde. Então, eu acho muito importante você fazer o que você gosta, sabe? Desenha o que agrada vocês, sabe? O que você desenha, assim, você fala, nossa, tá muito massa, ficou muito bom, sabe? Deu certo e assim, e às vezes, né, no começo principalmente, pode ser que não fique do jeito que você imagina, mas é uma questão de tempo, né? Você vai treinando e tal, e vai ficando cada vez melhor. Então tenha paciência também. Mas essa eu acho que é a dica primordial, porque daí conforme você vai evoluindo o seu gosto, você também vai aprendendo mais, e vai cada vez chegando a novos lugares. Falando sério, eu não tava esperando. Aquele que tem caiu no seu cabeção. Aquele que tem caiu no seu cabeção de pão duro com um smile. Eu não entendi nada, Labause, desculpa. TikTok repete como um loop, não precisa dar play sempre. É que eu dou play na música e daí ele dá play no TikTok que já tá fechado. Por isso que eu tô achando estranho. Tararara. Tipo, eu já tava no meu perfil, né? Não tava mais no TikTok. Aí eu pensei, por que que tá dando play? Por que que? Por que que? Tararara, tararara. Ah, outra coisa que, assim, me ajudou muito é evoluir a line art, né? É, que é como você faz as linhas do seu desenho. É... Se você usar uma pedra de sabão para evoluir um IVLV, o quê? Um palmolive. Um palmolive, adorei! Ah, muito bom, eu uso palmolive, mano. Adorei, adorei. É a marca de sabonete e shampoo, mano. Perfeito. Palmolive. Ah, mano, perfeito. Muito bom. Adorei, Gustavo. Essa pra mim não foi uma piada ruim, foi uma piada boa. Então, é a dica que eu ia dar pra desenhistas, assim, em geral, é você ousar um pouco mais. Às vezes a gente tem um pouco medo, né, de errar, acaba fazendo vários risquinhos, assim, pra, tipo, ter certeza que vai sair e ficar bom. Mas, na verdade, o que a gente precisa é se libertar um pouco, ousar. Se não ficar igual você tava pensando, tá tudo bem, sabe? Vai praticando mais, vai desenhando mais coisas. E, assim,
Para soltar o traço, é muito importante você desencostar o seu cotovelo da mesa, a hora que você estiver desenhando, e a palma da mão também, sabe? Aí você vai ficar só com o lápis ou a caneta, né? Apoiado. Isso daqui, tipo, dá muito medo. Mas isso ajuda muito no final, ajuda muito, eu recomendo pra caramba. Porque daí você faz longos traços e, assim, uniforme, sabe? Então, tenta fazer uns exercícios, sabe? Uns traços, assim. Pega uma folha, assim, de rascunho mesmo. Só pra você treinar isso, que vai te ajudar muito. Você vai ficar com uma firmeza no traço, assim, que você nunca imaginou. Oi, Mizamote. Não era pra ele fazer isso. Que esqueci, né? Que esquisito, né? Corretor. Opa, eu sumi, mas estou de volta. Oi, Chocolate. Como vai? Tudo bem? Boa noite. Hello. Seja bem-vindo. A Fênia é muito adorável. Eu vou muito desenhar ela e usar no meu card de referência. Ai, que chique. Vai ser uma honra ter a minha imagem lá no seu... nas suas comichos. Eu adoro fanart, gente. Inclusive, eu tenho uma área só pra enviar fanart lá no Discord. E eu sempre publico também. Nas redes sociais, assim, quando alguém marca, né, no, por exemplo, no Twitter, aí eu dou retweet, ou no Instagram, aí eu coloco nos stories, pra ajudar também a divulgar, né? Super legal. Muito bom ter comunidade de arte, mano. Estão todos convidados, inclusive, pra entrar no Discord. A gente bate um papo, compartilha desenhos... dicas e dúvidas, um monte de coisa. Tem espaço pra bastante coisa lá. Tam, taram. Aí aqui tem mais um cabalinho. Essa música me lembra muito aquelas músicas de jogo antigo, tipo estilo Mega Man, assim. Pam, pam, param, pam, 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 param. Opa, hidratação. Nossa, bem que eu tava ficando com sede mesmo. A gente às vezes fica com sede e nem percebe, né, pessoal? Vamos hidratar todo mundo? Todo mundo hidratando. Muito bom, muito bom. Jogos dos anos 80 a 90, né? Exatamente, isso aí. Eu tô abrindo commissions já por desemprego. Ah, não. Desespero. Porque já me pediram 5 desenhos e eu tô tipo, como assim? Querem que eu desenhe pra vocês? Sim, mano. Mas é importante você como é que fala? Profissionalizar. Desculpa. Quase que eu dei uma lanzocada aqui, mas eu consegui ser mais esperta antes. É muito legal, sabe? Quando as pessoas valorizam a nossa arte, querem nos apoiar desse jeito também contratando. Então acho legal, sabe, você começar a pensar em abrir commission, olhar direitinho, assim, os termos que você vai colocar, né, como que vai funcionar pagamento, essas coisas, e o pessoal fica bem contente, tem bastante gente pra contratar, principalmente na comunidade de VTuber, tá, lá no Twitter é um bom lugar pra você divulgar, e nos Discords também da vida, no meu tem uma área chamada Divulgue Aqui, que você pode divulgar o que você quiser, tá bom, desde que não seja nada, assim, que tá fora das regras do servidor, né, nada criminoso, tá tudo bem. Você pode divulgar lá. Fica livre. Eu gosto de ter um espaço assim, porque daí o pessoal pode falar sobre os trabalhos que eles prestam, ou alguma coisa que eles estão fazendo, um projeto, um vídeo, alguma coisa. Então é bem legal. E como tem bastante gente divulgando, bastante gente entra nesse canal. Então é ótimo pra você divulgar o seu trabalho. Tem razão. Jogos de plataforma indie.
Vindo, Alan, direto pra cá. Voltei a assistir lives hoje. Nossa, que legal, Dinoni. Seja bem-vindo de volta. Já que estou ocupado com a faculdade. Ah, eu sei como é que é. Nossa, quando eu tava fazendo faculdade, gente, eu não tinha tempo pra nada. Não pude perder essa livezinha. Ah, que fofo. Muito obrigada. É uma honra. Fico muito feliz de vocês gostarem das minhas lives, gente. Eu me esforço bastante pra fazer uma coisa legal. E este desenho específico está ganhando o meu coração. Belíssimo desenho, obrigada. O Faneco aceitou o seu elogio. Alan, quase que sabe, na próxima chega o Zoca. Ia ser engraçado. 42 Crowley, seja bem-vindo. Espero que você goste da live. Hello, obrigada pelo follow. Voltei agora e percebi que ganhei um sub. Sim, de gol, parabéns. Você ganhou sub gift. Acho que foi o cafezinho, não foi? Que mandou? Eu não tenho certeza se eu faço esse cabelinho assim, curvadinho. Porque assim, teoricamente, o cabelo dela não é assim, entendeu? Só que aqui, por ela tá levantando o ombro, eu pensei que ficaria legal fazer, tipo, uma mechinha pra cima, sabe? Pra dar mais movimentos. Physical! Physical! Vamos alongar, pessoal! Ai, tá na hora de alongar! Vamos lá, todo mundo senta direito aí na cadeira. Vamos todo mundo levantar as mãos até lá em cima e respira fundo. Aí, daí a coluna já vai pro devido lugar. Perfeitinho. Obrigada, Estius. Tentar aprender a desenhar. Só sei é fazer boneco de palito, assim, mano. Mas é que assim, todo mundo começa, né, de algum lugar. Então fica tranquilo. Todo mundo já desenhou desenho de palito um dia. E pensou, putz, queria desenhar uns negócios diferentes aí. Mas, ó, só de você desenhar boneco de palito, já é alguma coisa também. É, Kinogami, né? Seja bem-vindo. Tiraram o Zawaru do que crime? Tiraram o Zawaru? Acho que eu esqueci de ligar ele de volta, porque na última live tinha bastante coisa já ligada. Aí, tirei. É, vou ligar de novo. Mitsurugi Origami. Mano, Mitsurugi dizem que concede um. Ah, não, mano, me amassaram. Eu estou com a franja volumosa, gente. Muito obrigada pelo follow, Davison. Seja bem-vindo, espero que você goste da live. Obrigada, Windows, também. Eu vou salvar o desenho, já aproveito. Dizem que Mitsuru de origami concede um desejo, né? Na hora que me estiquei, só escutei os estralos. Está crocante, Mizamote, está crocante. Os bracinhos levantando, que fofinho. Sim, fui eu que fiz a animação, legal, né? Gostei do seu traço, quanto tempo você desenha? Ó. Profissionalmente, eu desenho faz uns 2 anos. Não faz muito tempo, assim. É que assim, eu desenhava muito por hobby, assim, eu não me esforçava tanto para aprender, sabe? Aí surgiu a oportunidade de melhorar minhas habilidades e profissionalizar. Por isso que eu comecei a prestar mais atenção, me esforçar mais. Eu não desenhava no digital, então passei a desenhar no digital também. Então, assim, fui transformando, sabe? Porque, ao contrário do que muita gente pensa, uma pessoa que desenha por hobby não tem tanto, assim, tipo, você não precisa fazer uma peça tão, sabe, perfeita e tal. Tipo, eu acho que isso é mais válido para quem é mais profissional mesmo, quem vai vender o trabalho, né? Senão a gente pode levar mais na boa, né? Ser mais criativo ali e menos neurótico com a perfeição ali. Mais fácil fazer mil tsuru e ter um desejo do que esperar boneco. Exatamente. Eu queria um desejo. Faça mil tsurus. Segundo lenda japonesa, te concede um desejo aí de coisas difíceis de resolver. Por exemplo, quando alguém tá doente no Japão, com a doença assim que aparentemente é incurável, né? Eles fazem mil tsurus para pedir pela cura dessa pessoa, que é uma coisa bem difícil de acontecer. Então, é mais ou menos assim. Até hoje eu só vi exemplos com pessoas no hospital mesmo. Mas eu acho que vale para outras coisas também. É que Mitsuru é bastante coisa, bastante origami, né, gente? Inclusive, vou fazer origami em live, na live de 12 horas, né? Tá marcado.
Ainda não marquei o dia dela, mas é porque esses dias vão ser corridos. Eu vou fazer reforma aqui no quarto. Aí não vai dar para fazer essa semana ainda. Mas vamos ver depois. E semana que vem vai ser semana especial, tá, gente? A gente vai estar num ambiente de cruzeiro, mano. Todo mundo no cruzeiro. Todas as lives vão ser temáticas. Desejo onde? Melhor dica artística que eu posso dar é nunca usar arte dos outros para comparar com a sua. Tem muitos artistas que começou antes de você, então é um ditado que eu levo para mim. A arte de comparação é apenas as suas do passado. A arte dos outros serve para inspiração. É verdade, Irene. É que assim, eu sempre tive muita dificuldade com isso porque eu me comparo muito e às vezes eu me sinto muito mal. Isso desmotiva, né? Isso não é saudável. Então, realmente você tem razão. Não é bom você ficar se comparando. Até porque, gente, ó, vou falar um negócio agora que, entendeu? Que é um negócio assim que quando eu descobri, não só pra arte, tá? Pra tudo na vida. É que é o seguinte: cada pessoa sai de um lugar diferente. Cada pessoa tem uma família diferente, uma condição financeira diferente, estudou num lugar diferente. A realidade de cada um é muito diferente um do outro. Então não tem como você ficar se comparando, entendeu? Você não sabe o que que a pessoa fez, se ela fez curso, se ela não fez, se ela conhece alguém, se tinha alguém da família que ensinou ela, se sabe? Ou se foi alguma coisa do tipo, se ela mora no mesmo país que você. Então não vale a pena você ficar se comparando e se cobrando por causa disso, entendeu? Então por favor, não se cobrem. Não se cobrem. Tanto assim, sabe? Eu acho que o importante é a gente procurar o nosso crescimento apenas e realmente buscar inspiração nos outros ou admirar a arte das outras pessoas, mas jamais comparar assim, de forma assim ruim, sabe? Com as suas artes. Eu sei que a gente tende a comparar e ficar se menosprezando, falando: ah, não, mas o meu é pior, o meu é ruim e tal. Mas evita fazer isso, porque isso não vai te levar à melhora, entendeu? Pelo contrário, vai te desanimar. E, enfim. Eu acho que é muito importante a gente ter isso na cabeça. Que, tipo, tem uma linha de largada e nem todo mundo sai do mesmo ponto que você. Algumas pessoas vão sair na frente já e outras vão sair muito atrás. Então não tem como comparar, sabe? Essa é a diferença entre igualdade e equidade, sabia? Igualdade, por exemplo, quando alguém fala: ah, eu gostaria que todas as pessoas, né, fossem, tivessem oportunidades iguais para todos, né? Igualdade, mas na verdade o que você quer dizer é equidade. Algumas pessoas estão tão abaixo, né? Às vezes estão tão na periferia ali da sociedade que elas precisam de mais ajuda para subir. E algumas já começam meio que ali mais perto do zero, entendeu? E assim vai. Então é muito importante não se comparar nesse sentido, não só em arte, tá? Tudo na vida. Porque realmente a gente não sabe o que as outras pessoas estão passando, qual que é a realidade delas. Tudo que elas já fizeram, geralmente atrás de uma bela obra, algo admirável, tem muito trabalho, muito sacrifício. Ah, e também tem uma coisa, nas redes sociais é muito raro você ver alguém falando sobre as dificuldades. Geralmente as pessoas só contam as vitórias, né? Nas redes sociais, elas não falam as dificuldades. Então dá a impressão que é tudo muito fácil para todo mundo, sabe? Aí eu olho as coisas e fico: mano, por que que as coisas são tão difíceis para mim? Mas na verdade as coisas não são mais difíceis para mim. É difícil para todo mundo, só que ninguém fala sobre isso. A gente tem que falar sobre as coisas, mano. Vamos parar de ser besta, vamos ajudar uns aos outros, gente. A gente tá tudo no mesmo barco, cara. Que é isso? Desculpa, eu me emendei aqui no assunto. Só que no Japão as pessoas têm mais costume de fazer origami. É verdade, faz parte da cultura, né? Eu estou há uns 4 meses desenhando a evolução, e disse de se admirar, praticar leva a perfeição. É verdade, gente. Posso provar, porque assim, antes eu não levava assim tão a sério, então eu fazia menos artes, né? Aí, depois que eu comecei a fazer as lives, ó, esse daqui é os meus desenhos digitais no começo das lives, tá? Esses daqui. Então, assim, de lá pra cá, eu tive uma melhora muito, muito grande, ó. Esse tudo aqui foi feito em live. Eu acho que um ou outro, tipo esse aqui, não fiz em live. Um ou outro, assim, não foi feito. Mas olha só, tipo, isso daqui tem o quê? Um ano e pouquinho. Mas olha, tipo, a diferença pra essa obra, entendeu?
Que no caso é de uma live de Arara também, só que da Nagatoro. A Nagatoro que ganhou a votação. Mas, tipo, compara, sabe, a qualidade. Melhorei muito, porque fiquei praticando, mano. Chama isso de cultura side people. Não faz bem pra saúde, pra alma, pra nada. Exatamente. Então, acho importante a gente, assim, ser justo consigo mesmo, sabe? Não pegar muito pesado e... E ser feliz também, fazer o que a gente gosta de fazer, sabe? Não ficar procurando muito agradar os outros, não. E a gente tem que contar nossas derrotas, sim, mano. A gente tem que contar. Teve dia que eu tava desanimada, o desenho não saía do jeito que eu queria. Mas eu segui, mano. Segui em frente. E assim, hoje eu já nem lembro mais direito desses dias. Eu lembro muito mais das vitórias, né? Principalmente por ver os desenhos prontos, né? Isso dá uma felicidade muito grande pra gente. Então eu recomendo aí. Recomendo fazer isso também. Que assim, é uma coisa que muda a nossa forma de levar a vida, né? Gata, obrigada pelo follow. Seja bem-vinda. Espero que você goste da live. Boa noite. Tipo, tem uma artista que eu olho e penso, se um dia eu chegar nesse nível, vai ser o poste mijando no cachorro. Então, pra você ter noção, ela chega a usar 300 camadas e eu penso, nope, no, valeu, eu faço não. Então, mas essa questão das camadas varia muito de pessoa pra pessoa. Você não precisa usar muitas camadas pra ficar bom o seu trabalho. Você pode fazer um trabalho com menos camadas também, depende muito. Oi, oi, boa noite. Essa aula tá cheia de informações interessantes, você, né? Com uma professora excelente. Obrigada, mas não é uma aula. Eu tô aqui batendo um papo mesmo, assim, de amiga, sabe? Amiga pra... os meus amigos queridos. E, assim... Eu realmente quero ajudar, sabe? Muitas dessas coisas eu não tive alguém pra me falar quando eu era mais nova. Então, hoje eu tento falar pra mais pessoas. Pra gente ser mais feliz. Pede, pede. Aí aqui a gente coloca o outro cabelinho caindo aqui por cima. É uma subversão curiosa. Na internet as pessoas contam as vitórias, mas em uma conversa pessoal os erros ganham mais ênfase nas histórias. Então, isso depende de pessoa para pessoa. Eu conheço pessoas que só falam das vitórias também. Nunca, jamais elas mencionam os dias que foram, tipo, deprimentes, que elas não conseguiram, que elas sentiram desespero e medo, sabe? Exatamente, todo mundo quer ir pro céu, mas ninguém quer morrer, né, mano? Todo mundo quer desenhar bem, fazer aquelas artes assim, ó, lindíssimas, mas ninguém quer treinar, mano. Ninguém quer fazer os estudos de anatomia, velho. A verdade é que a arte tem muito, assim, da intuição, mas também tem muita técnica, né? As técnicas estão aí pra ajudar a gente. Então, eu acho que é útil a gente, em algum ponto, né, a gente pegar pra estudar. Cheguei, seu bando de cheirosos. Oi, Kiba, seja bem-vindo. Boa noite, como vai? Esse Toad... Mano, Toad brasileiro. Anatogato. Anatogato. Por que Anatogato? É uma... Geliesse. Amei o fato de você olhar seus desenhos antigos e vê-los como uma fase e que você melhorou muito... Estando nela, você mostra a realidade ao invés de mostrar só o lado mais belo. Exatamente, tem muita gente... Assim, antigamente eu era assim, gente. Eu jogava fora meus desenhos, né? Na época eu fazia no papel. Eu jogava fora os desenhos que eu não gostava. Eu achava feio, tinha muita vergonha deles. Mas hoje, depois de ter amadurecido bastante, né? Eu percebo que é muito útil você ter seus desenhos antigos. Mesmo que você não olhe eles o tempo todo, um dia você vai gostar de ver, pra você ver a sua evolução, sabe? É muito, muito gostoso. Eu nunca imaginei que eu podia evoluir tanto, gente, em um ano, sabe? Então, assim, tem artes aqui que, tipo, de um ano pra cá, foi assim, a mudança foi muito grande mesmo. Pelo amor de Deus, para! Exatamente, esse mesmo. Ai, mano, eu adoro o Toad brasileiro, ele é perfeito. Ai, meu Deus, né? Pô, anatomia, anatogato. Ah, agora entendi.
Essa daí ele mandou toda vez que eu falo anatomia. Eu acho que minha maior frustração é fazer um desenho muito bom. E quando eu vou tentar fazer de novo, fica parecendo um pão de tão duro que o padeiro pagou pra levarem. Não, mano, relaxa. Essas coisas faz parte. Quanto mais você treinar, mais acostumada sua mão vai ficar. Daí você vai ter menos essa impressão. Pode ser uma coisa também de, tipo, talvez você esteja se cobrando. Porque, assim, nem todo desenho tem uma pose interessante, vamos dizer assim. E daí vai parecer que ele tá mais feinho, entendeu? Mas não é porque tá mais feinho. É porque é o jeito que era pra ser mesmo. A gente escolheu, né? Biel Demon, seja bem-vindo. Espero que você goste da live. Hello! Boa noite. É Demon, né? Demon. Depois de ficar um tempo sem desenhar por causa de um bloqueio, eu percebo mais os erros. É, então, e tipo, bloqueio é completamente natural, tá, gente? Tem dia que a gente vai olhar e a gente não vai querer desenhar, não vai. Quer dizer, às vezes a gente até quer desenhar, mas não sai nada de bom e tudo tá estranho. Nessas horas eu acho melhor é você parar, tipo, não forçar muito, sabe? Porque faz mal também. Dá uma parada, dá uma descansada, vai fazer alguma outra coisa que você gosta e depois você volta pra tentar de novo. Eu acho que é bem mais fácil. A arte, assim, a nossa arte, ela se manifesta melhor quando a gente tá relaxado. E ela também relaxa a gente. Então, né, a gente também não pode olhar só pro resultado das coisas, mas o Eu processo. acho que a dica de ouro é sempre desenhar pelo menos um pouco todo dia e estudar bastante. Faz um rabisco, nem que seja um mesinho de palito. Exatamente, um rabisco do lado da apostila, na agenda, tudo isso conta, gente. Eu fazia bastante desenho em volta do meu material escolar. Eu tô supimpa, estava fora de casa, mas cheguei agora. Opa, seja bem-vindo. Chat, já viram que a Feneco tem um time de futebol? Bora criar torcida organizada. Eu contei sobre o Cruzeiro, mano. Não tem time de futebol. Eu nem gosto muito de futebol, mas né? Acabou que o Cruzeiro me deu um retweet. E daí eu fui ver, e o mascote do Cruzeiro é uma raposa, mano. Eu pensei, nossa, ferrou. Eles vão achar que eu tô tentando ser mascote deles. Estudar anatomia é até fácil. Quando chegar na parte de estudar o corpo interagindo com objetos, você vai ver o que é o fogo queimando a água. Então, na verdade, assim, o que é fácil e o que é difícil varia muito de pessoa para pessoa e o nível, né? Mas, assim, é por isso que eu falo que a minha dica de ouro é você sempre desenhar o que você gosta de fazer. Porque se você sempre desenhar o que você gosta, você vai ter mais motivação, inspiração e mais vontade de fazer. Então você vai fazer mais vezes, e fazendo mais vezes você vai praticar mais, e praticando mais você vai ficar melhor, e assim vai. Aí depois você foca em, assim, aperfeiçoar outras coisas. Por exemplo, eu gostava muito de fazer olho, então a primeira coisa que ficou boa no meu desenho foram os olhos. Aí depois eu pensei, ah, não dá pra fazer um olho bonito e ficar com a cara torta, né? Daí fui consertando a cara, daí comecei a gostar de fazer rosto, aí comecei a melhorar o rosto também, e assim vai. Até chegar uma hora que a sua observação, seu olho clínico para desenho fica tão boa que você consegue desenhar qualquer coisa, né? Mas mesmo assim, algumas coisas são difíceis, então o que eu recomendo é você pegar referências. Para quem já tiver aí um pouco mais avançado, né? Use referências, mano. Elas estão aí para ajudar, sabe? Pegue fotos da vida real, observe as coisas. Oi, Moquinho, seja bem-vinda, boa noite. Como vai? Tudo bem? Bem-vinda. É isso, adeus, pão. Já era o pão. Bito, obrigado pelos bits, né, pô? Ué, cadê a O leitura, Grêmio né? Anápolis combina mais com a Feneco do que o Cruzeiro. Grêmio Anápolis? Eu nem conheço. É por causa das cores? Ótima decisão. Gostei da sua live. Vou aparecer aqui mais vezes, mas tem que sair. Boa noite, até mais. Muito obrigada por ter aparecido, gatinho. Obrigada, vai ser sempre bem-vindo, viu? Boa noite, bom soninho. O Kiba apoia. Até pra galera mais avançada, usar referência é importante. Exatamente, independente do seu nível, porque as referências é onde a gente aprende a deixar as coisas do jeito que a gente quer que elas pareçam, sabe? Não sei explicar muito bem, mas é que o negócio pra ficar bom, você tem que observar, você tem que descobrir algumas coisas sobre a vida real, mesmo que o que você vá desenhar não seja realista, sabe?
que as coisas que não são realistas também são baseadas em coisas reais. Então, é importante observar. Observar é a dica que eu mais ouço, mas às vezes estou tão focado em reproduzir certas imagens que eu acabo perdendo muitos detalhes. É, não tem problema, você pode fazer a base e depois detalhar também. Aqui ela nem tá assim, no, fazendo um movimento muito amplo, mas eu gosto tanto de colocar movimento nas coisas, que eu sempre faço o cabelo meio levantadinho, umas coisas assim. Acho que cabelo. E copiar não é uma forma muito interessante de se aprender. Então, na verdade, eu acho que a cópia ela ajuda às vezes. Mas é muito importante, gente, não esqueçam, tá? De sempre dar o crédito pro artista original. Isso é importantíssimo. Quem não faz isso é extremamente mal visto na sociedade. E sem falar que é sacanagem também, né? Você pegar a arte de outra pessoa, traçar por cima e nem falar nada sobre ela. Falar que você que fez tudo, né? A composição. Então, é meio complicado. Então, sempre que vocês usarem arte de outra pessoa para fazer uma, coloca nos créditos, né? Inspirei ou usei como base, arte tal, sabe? Sim, os processos. Acabou pulando essa parte também. Ah, mano, é que assim, no começo eu não fazia croqui, eu fazia as linhas direto. Mas aí chega uma hora que você cansa de insistir no erro, sabe? Você pensa assim, poxa, eu queria melhorar, mas desse jeito que eu tô tentando não tá dando certo. Eu vou tentar o que tô me falando. Aí, mas isso depois que eu decidi virar profissional mesmo, que eu comecei a ficar melhor, sabe? Eu acho que tem muito a ver, assim, com um pouco da nossa... as nossas decisões, sabe? Se você quer realmente investir tempo e tudo mais pra ficar bom no desenho ou se nem tanto assim. Copiar é bom, mas não se prenda a isso para não depender exatamente. Se eu vejo pessoas, às vezes, que, tipo, sempre copiam. Então, quando elas precisam fazer algo sozinhas, elas têm muito mais dificuldade. Mas eu acho que se você usar a cópia para estudar, você pode chegar a lugares interessantes também. É, por exemplo, em matérias de artes visuais, existe um estudo que é tipo o estudo dos mestres, que eles ensinam você a fazer isso, sabe? Estudar de uma forma funcional as artes de quem você admira, assim. Só que é todo um método lá, né? Eu nem sei porque eu nunca fiz faculdade de arte. Vou ainda me mirar. Até mais, Rodito. Obrigada pela participação. Bye, bye. Muito prazer, sim. Que bom que você gostou. Fico muito feliz mesmo. Arigato. Muito obrigada. Fico muito contente. Dum, dum. Eu gostei muito, muito obrigada, que bom. Eu fico feliz de coração, porque eu faço algumas coisas assim... Algumas coisas são realmente difíceis de fazer e levar todos os dias, mas eu faço porque eu acho que vai ser bom, tanto pra mim quanto pra vocês. É super legal a gente passar esse tempo junto. A gente troca uma ideia, para um pouco de pensar nos nossos problemas, nossos outros problemas, começa a pensar aqui na Yai Miko. Né? Às vezes é bom dar uma espairada, pensar em outra coisa. Que isso? Aplausos! Obrigada! Porque... Inclusive, gente, quem não conhece o cronograma, são esses os dias que eu faço live. São sempre terça e quinta, às 8 horas da noite. E no domingo, às 3 horas da tarde. Sempre tem live aqui na Twitch. No YouTube, as lives são de segunda e quarta, às 3 horas da tarde, tá? Lá no YouTube, eu faço VTubers ao vivo. Eu faço, fico mais trabalhando nisso. Namastê, namastê! Assim, Fnaic, que personagem é esse? Eu não vi o início da live. É a Yai Miko, é uma personagem de Genshin Impact. Essa daqui, ó, da referência aqui. Ela é a personagem que ganhou a votação da live de Araara. Daí eu comecei isso daqui na live de Araara. Agora eu tô só continuando a arte mesmo. Quinta-feira a gente termina ela. Né, assim, do jeito que eu tô indo, acho que eu não consigo terminar hoje, não. Mas a gente termina ela na quinta. Sem problemas. Aí aqui a gente coloca uma névoa e tal pra, né, tampar os proibidos, porque senão a Twitch vai ficar brava comigo.
Agora vamos colocar aqui as orelhas cabelo da Yae Miko, muito famosas. Vou até colocar um pouco assim, tipo pelinho assim. Não duvida da sua capacidade de Shrek jamais, mas termina a quinta mesmo. Sim, mano, sim. Tipo, eu posso também adiantar um pouquinho offline, eu de repente fazer um pouquinho em call, sei lá, a gente dá um jeito. É que esses dias estão sendo bem corridos por causa das mudanças que eu tô fazendo aqui. Mas quando acabar, vai dar pra me organizar melhor, eu acho. É que tem dia que eu tô que tô, e daí eu faço um monte de coisa, e eu tô lá, tô aberta pra fazer um monte de coisa, no Discord e tudo mais. Aí tem dia que eu não consigo fazer nada. Mas eu acho que é normal. Toneco, boa noite. Falando em Genshin Impact, faz uns 4 meses que não jogo. Sim, o pessoal parou porque, né, não teve mais conteúdo novo. Feniquinho, eu vou me preparar aqui pra mimir daqui a pouco. Boa noite. Ok, boa noite. Muito obrigada pela participação, Guazi. Fazia um tempinho já que você não passava. Quer dizer, você voltou a passar, né? Muito obrigada pela participação. Espero que você esteja melhor. Nunca joguei Genshin. É um jogo legal, mano. Eu acho ele divertido. Só que precisa de tempo, né? Às vezes eu me sinto meio mal, porque eu não consigo me dedicar tanto tempo assim pro jogo. Peraí que eu tô entendendo esse brinco só agora, ó. Ele meio que fica preso aqui. Uhum. Não tenho nada que roda esse jogo. Xiii. É, ele é um pouquinho pesadinho. Eu já vi bastante gente falando, tipo, ai, queria tanto jogar Genshin, não consigo, porque meu celular não roda, né? Sad. Sinto muito. Falta só a empresa liberar 2 programadores do Genshin pra portar ele pra Xbox. Ah, sim, seria legal, né, se desse. Pobres pessoas que não conseguem jogar Genshin. Mas não tem pro Xbox? Eu sei que tem pro PlayStation. PlayStation, a certeza. Eu queria que tivesse pro Switch também, mas não sei se é pedir demais. Que é o único console que eu tenho. Tive muita sorte, porque eu pedi pra minha mãe trazer. Quando ela foi viajar pra China, mano, minha mãe é muito doida. Do nada ela vira pra mim e falou assim: ah, eu vou pra China comprar uns negócios lá pra poder vender na loja. Eu falei, nossa. Mas você vai pra China? Do nada, assim. Ela, eu vou. Eu falei, bom, vê lá se tem o Nintendo Switch pra comprar. Isso foi antes da pandemia ainda. Então o preço não tava tão absurdo, né? Tem pra PlayStation 4, eu jogo por ele, sim. Ué, não tem pro Switch? Não tem pro Switch. Eu parei de jogar Genshin porque dedica muito tempo pra explorar tudo 100%. E se tu fica uma semana sem fazer nada, tu fica muito atrás no conteúdo. É, então, eu tô super atrás. Ai, ai. Que vergonha, eu sou a vergonha da profissão. Nem me considero gamer, gente. Tão pouco que eu tô jogando ultimamente. Tchau, tchau, tchau. Caraca, queria ter parente assim. A avó
Avó para outro país ali rapidinho. É, então, é que assim, a minha mãe, ela tava. Ela, tipo, tinha começado a ganhar um pouco mais de dinheiro na loja dela. E daí ela pensou: ah, vou investir, né? Vou comprar coisas diferentes para trazer. Daí ela trouxe. E também porque você sabe como é que é, né? Traz da China, você vende mais barato. É, e vende mais também. Então, né? Esse é o esquema. É o esquema. Porque até no iPad e iPhone, o único controle que funciona é do PlayStation 4 e PlayStation 5. Sério? Eu não sabia, não. O que que é isso? Ah, a Sony paga pra ser exclusivo. Faz sentido. Agora tudo faz sentido. Entendeu? Amei, irmão. Mas, ó, isso daí foi uma coisa bem rara, viu? A minha mãe, ela ainda tive que insistir muito pra ela comprar. E eu tive que falar que era pra mim e pro Guara, pro meu irmão. Porque se fosse só pra mim, ela não ia pegar, não. Ela é bem difícil, assim. Foi meio que um milagre ela ter feito isso. Aí ela disse que pagou R$ 1.500, e veio com um jogo também, o jogo da Bayonetta 2. Aí o Guara adorou o jogo. Nunca joguei ele. Mas tudo bem, porque eu pedi ele principalmente para jogar Mario Kart, que é o jogo que eu mais gosto. Competindo aí com Animal Crossing. Na época nem tinha o Animal Crossing ainda, lançou depois. Mas hoje eu tô jogando mais Animal Crossing. Eu queria um Switch pra jogar Zelda. Sim, Zelda é muito bom também, mas eu não comprei. Ai, ai, acha dinheiro, né, gente? Muito caro. Porque até pede. Gamer nem precisa, mas é Picasso dos tempos modernos, tenho certeza, Feneco. Ai, mano, tudo bem. Se eu só for reconhecida pela minha arte, eu já fico muito que feliz. Eu já fico. Nossa Senhora. É muito legal. Eu nunca, assim, antes, né, de ser VTuber, eu nunca pensei que as pessoas poderiam gostar da minha arte, sabe? Então é muito mágico tudo isso pra mim. Parece um sonho. E você já assistiu o desenho de Todos os Cães Merecem o Céu? Já, já. Muito bonito. Mas aí eu reassisti ele um tempo atrás e achei uns furos, assim, na história. Eu achei um pouquinho estranho. Mas continua sendo um bom filme. É bem emocionante, né? É um filme mais antiguinho, assim, de animação. Boa noite, Neor. Seja bem-vindo. Espero que você goste da live. Hello! Me arrependo da época de não querer comprar Switch quando tava R$ 1.200. Mas é, R$ 1.200 a gente achava caro, né? Agora, depois da pandemia, não acha mais nada. Você vai comprar um pão? R$ 1.200. 10 mil reais, mano. O cara pagou 10 mil reais. Não sei. Não sei você, mas só de pesquisar nos GIFs do Twitter pelo seu nome, apareceu o GIF seu. Sabe por que que aparece? Porque o cafezinho colocou. Foi o cafezinho que enviou meus GIFs. Muito obrigada, cafezinho. Aplauso. Cadê o aplauso pro cafezinho? Muito obrigada, cafezinho. Muito obrigada. Cafezinho foi aí, ó. Muito bom. Foi lá, pegou uns GIFs meus e colocou lá no Tenor, mano. Aí agora, quando coloca meu nome nos GIFs, já aparece eu. Legal, né? Nice, cafezinho. Ctrl S, muito obrigada, Flos, por me lembrar de salvar o desenho. Gente, tá ficando um pouco tarde, então eu vou encerrar por aqui. Mas muito obrigada. Vou ver se eu consigo abrir uma live extra. De vez em quando eu abro uma live assim, no susto. Só pra gente dar um andamento, porque esse desenho tá ficando muito bonito. Eu tô gostando bastante. Ele vai ficar bem, assim, clean, né? As linhas bem clean. Então, vejo vocês na próxima live. Amanhã tem live no YouTube e quinta-feira à noite tem live de novo nesse desenho ainda. É, às 8 horas da noite começa, tá bom? Estão todos convidados. Uau! Muito obrigada pela participação de todos, gente. Boa noite. Eita! Rabiushi, obrigada pelo follow, seja bem-vindo. Infelizmente já tô encerrando aqui, mas espero ver você nas próximas lives também. Estão todos convidadíssimos, viu? Aqui tem as minhas redes sociais para vocês me acompanharem. Eu sempre posto quando eu tô fazendo alguma coisa, então vocês vão ficar sabendo, tá bom? Até mais, gente. Boa noite. Bom descanso para vocês, para quem já vai dormir e para quem vai ficar, vou mandar vocês para alguém. Deixa eu ver aqui quem que está online.
Ah, mas eu vou mandar vocês para uma artista muito boa. Ela que fez a própria VTuber também, tá bom? Ela aprendeu um monte de coisas comigo. E a gente é super amiga agora. É, conheçam a Vi Bubblegum. É a VTuber. Ela é a VTuber funkeira, mano. Bora lá. Até mais, gente. Muito obrigada. Arigatou gozaimasu. Muito obrigada por tudo. A presença de vocês significa muito para mim. Arigatou. Muito obrigada aos patrocinadores também. Bye bye, gente. Bye bye.